Olá, meus amigos, tudo bem? Aqui quem vos fala é Leonardo Tavares, professor do Estratégia Carreira Jurídica e também juiz criminal no estado do Paraná. É com grande satisfação que damos início a mais uma aula, mais um encontro de processo penal aqui no canal do Estratégia Carreira Jurídica. Sejam todos bem-vindos, estamos aqui numa empreitada um pouquinho diferente, num projeto um pouco diferente. Estamos tratando de concursos jurídicos na prática. E olha só que interessante, né? Foi disponibilizado para quem tivesse interesse e de forma gratuita. Todo um material teórico escrito a respeito de alguns temas, no meu caso aqui, de processo penal. E além disso, hoje a gente vai ter uma aula que vai cuidar dos aspectos mais jurisprudenciais, então a ênfase hoje é na jurisprudência, pelo menos na primeira parte da aula. E num segundo momento, na segunda parte da aula, a gente vai cuidar de questões relativas todas. A essas matérias que nós estamos aqui passando. Qual que é a ideia, né? A ideia é que vocês tenham aí os três tripés em mãos, né? Ou seja, a doutrina, a jurisprudência e as questões, para que vocês possam estudar de forma mais eficaz e com isso também conhecer um pouco mais o método a Estratégia a Carreira Jurídica, né? Esse método aí implementado na maior plataforma jurídica do país. Estamos em um período promocional. Justamente de concursos jurídicos na prática, no qual você consegue inclusive ser nosso aluno, ser assinante, por um desconto bem convidativo. Salvo engano do professor, são 35% de desconto nesse período promocional para assinatura aí das mais variadas carreiras jurídicas. Então estejam convidados, conheçam a plataforma, analisem, né? sejam nossos alunos, que vocês não devem se arrepender. Aliás. O Estratégia, até com isso, se preocupa, né? Porque, de regra, ele implementa a seguinte condição: você assina, se não gostar, tem um prazo de 30 dias para experimentar, se não gostar, recebe todo o seu dinheiro de volta. Creio que aqui, nessa promoção, essa garantia deva estar implementada também. Pelo menos todas as vezes em que há algum tipo de período promocional, ela é implementada assim. Tamanha confiança que o Estratégia tem na qualidade aí da sua plataforma como um todo, né? Com essa gama bastante imensa de instrumentos para o seu conhecimento jurídico, que é fornecida. Então, enfim, esse é um período aí diferenciado. Hoje, então, o professor ele escolheu aqui alguns temas que são muito importantes dentro do processo penal, muito cobrados nos concursos. Vamos ver até onde eu consigo. Né? O nosso tempo aí sempre é um, é um delimitador, mas nós pretendemos trabalhar com prisão em flagrante, prisão preventiva. Arquivamento de inquérito e também juízes garantias. Vamos ver se conseguimos. né? São quatro temas relativamente amplos. O professor aqui vai espernear para ver se dá tempo da gente tratar desses quatro temas e, na sequência, ainda inclusive enfrentar algumas questões relativas a esses temas. Essa é a ideia. Perfeito? Nós ficaremos juntos até por volta de 10 e meia, um pouco mais, um pouco menos, conforme o andar da carruagem. E deveremos ter um único intervalo, coisa de uns 15 minutos. Mas eu aviso vocês um pouco antes em relação a esse intervalo. Preciso dizer também que todos, absolutamente todos os materiais que nós aqui utilizarmos, vocês vão ver os slides, né, ficarão disponíveis para vocês logo depois da aula. O professor sempre faz isso. Então logo depois da aula é só o tempo de eu fazer a edição, retirar as animações, transformar em PDF, eu disponibilizo para vocês. Lá no Telegram. O professor tem um canal lá no Telegram, ele se chama Processo Penal, minúsculo, tudo junto, é o nome do nosso canal, então é fácil de você lembrar. Você entra lá no nosso canal e é só baixar o material referente a essa aula. Além de, claro, a plataforma também do Estratégia fornecer para vocês. Enfim, não queremos aqui que o nosso ouvinte, que o nosso aluno, que aquele que nos prestigia, Fique perdendo tempo com anotações, pelo menos não em relação ao conteúdo do material. Tudo isso vai ser disponibilizado para vo você. Eu sempre digo, né, pessoal, quando você está aqui na aula em vídeo, né, na aula expositiva do professor, foca em mim. Foca em mim, me dê credibilidade, me dê algum tipo aí de confiança, que com certeza eu estou aqui para facilitar o seu caminho, para consolidar a informação e trazer ela meio que pronta, meio que mastigada para você. Isso não é fácil, isso demanda trabalho, mas é para isso que nós professores trabalhamos, é com essa finalidade, né? Facilitar o caminho do aluno no aprendizado, no conhecimento jurídico. Beleza? Falei até demais, acho que é isso. Aliás, mais um apontamento devo fazer. Fiquem absolutamente à vontade de fazerem apontamentos, de tirarem dúvidas em relação aos temas que nós vamos aqui tratar. É um, se, for, se é que existe algum momento para errar, o um momento é agora e não na hora da prova. Então, não levem dúvida para casa, não fiquem com a dúvida em casa, melhor dizendo. Trago aí no chat que o professor, na medida das suas limitações, sempre tenta esclarecer ou, pelo menos, apontar algum caminho. Aliás, é, nesse sentido, a aula, inclusive, fica mais dinâmica, fica mais bacana. Né? Então, participem, interajam, que com certeza todos ganharemos com isso. Beleza? Agora sim, acho que é isso. Eu chamo a vinheta e a gente volta pra valer. Bora lá, meus amigos, a partir deste instante nós estamos aqui em concursos jurídicos na prática e vamos enfrentar aqui alguns temas bastante importantes em relação ao processo penal. Eu vou fazer isso de uma forma bastante dinâmica, eventualmente um pouquinho acelerada, sem prejuízo aí de ampliar as nossas informações naquilo que é mais relevante. Bora na telinha? E o primeiro assunto que o professor trouxe aqui para vocês, Prisão em flagrante. Vamos tratar de alguns temas envolvendo prisão em flagrante, inclusive com olhos muito voltados para a jurisprudência. Mas antes de mais nada, uma breve contextualização. Estamos aqui tratando de uma das espécies de prisão provisória. Temos basicamente três hoje em dia no Brasil: flagrante, temporária e preventiva. Já houve época em que tivemos cinco, né? Porque além dessas. Tínhamos também a prisão decorrente de sentença condenatória e a prisão decorrente de pronúncia. As duas últimas não existem mais. Não há mais nenhum tipo de automaticidade em relação à prisão, quando o sujeito é condenado e ainda vai recorrer, quando o sujeito é pronunciado e ainda vai recorrer. Hoje a regra é liberdade, inclusive para quem é condenado. Então veja, dentro dessas três espécies, eis aí o flagrante e a única delas, inclusive, que não exige ordem judicial para que seja implementada. Sim, o flagrante, meus amigos, pensem comigo: nada mais é senão uma situação concreta de lei estabelecida que permite a captura e custódia de alguém que eventualmente tenha cometido um crime. Essa é a ideia. Não há necessidade de ordem judicial. Seria, aliás, um verdadeiro absurdo um juiz, por exemplo, decidir assim: olha decreta a prisão em flagrante do sujeito, cumpra-se, expressa-se mandado de prisão. Uma verdadeira teratologia. Flagrante de não depende de ordem judicial e com isso também, claro, não depende de nenhum tipo de mandado. Flagrante representa uma situação do, de fato trazida pela lei, nas diretrizes legais, em que se autoriza, insisto, a custódia cautelar das pessoas que eventualmente acabaram de cometer um crime, ou faz pouco tempo que cometeram um crime. Eu sempre digo assim para os meus alunos: ó, oh, meu amigo, você quer saber, sem sem delongas, quando é que alguém pode ser preso em flagrante? É relativamente simples. Por quê? Porque você vai olhar no 302. E só lá, e só lá. Então não importa no seu concurso a situação concreta que lhe tragam, não importa o tamanho do enunciado e a complexidade de eventuais crimes ali erigidos. O que você tem que fazer é simplesmente raciocinar: essa situação concreta se enquadra em algum dos incisos do 302? Em alguma das situações autorizativas do flagrante do 302? Se a resposta for positiva, o flagrante pode ocorrer, vai ser legal e legítimo. E quais são essas situações? Pois bem, vem o artigo 302, inciso 1 e diz: Considera-se em flagrante delito quem está cometendo a infração penal. Esse é o flagrante por excelência, no mais alto grau da, pra, da palavra, né? E retrata uma das situações de flagrante próprio. Então, o sujeito que está, naquele momento, praticando um crime pode ser preso, pode ser capturado por qualquer do povo e, eventualmente, até por obrigação da polícia. Então. Essa é uma primeira situação de flagrante. Uma segunda é o do sujeito que acaba de cometer o crime. Veja que aqui eu tenho um tempinho um pouquinho maior, né? O sujeito já encerrou ali as atividades executórias, ele acabou de cometer infração penal e do mesmo modo pode ser preso em flagrante. Essas duas situações, elas ganham um nome, aliás, vários nomes pela doutrina. Mas principalmente o primeiro nome, né? Para essas duas situações, a doutrina chama de flagrante próprio. Então, eventualmente, se no seu concurso perguntar, olha, tal ou qual situação é flagrante próprio, ela está perguntando se enquadra no inciso 1 ou 2? Porque ao se enquadrar, sim, estamos diante de um flagrante próprio: flagrante próprio real ou verdadeiro, é, ou perfeito também. São nomes distintos, nomes doutrinários. Para as mesmas, mesmas modalidades e situações de flagrante. Então, o sujeito está ali roubando, abordando a vítima nesse exato momento. Se alguém o captura, esse sujeito está em flagrante que se chama próprio. A denominação é doutrinária. A hipótese autorizativa é legal. Mas, além dessa, temos a do inciso 3, né? O sujeito é perseguido logo após pela autoridade pelo ofendido por qualquer pessoa em situação que faça presumir ser autor da infração. Eu destaco aqui a perseguição porque é isso que caracteriza essa modalidade de flagrante. Uma perseguição que é iniciada imediatamente logo após a ocorrência do crime. Veja que essa perseguição eventualmente pode perdurar, pode durar tempo, né? Horas, porque não dias. Desde que ela se inicie logo após o crime, ela é válida prefeito de autorizar o flagrante. Então o sujeito acabou de roubar, fugiu, dobrou a esquina e saiu correndo. E os policiais foram na captura, em perseguição. Isso pode durar horas, sem problema nenhum. Se daqui a seis horas o sujeito é preso, ainda assim está em flagrante delito. E qual que é a modalidade de flagrante delito segundo a doutrina? Aí seria o flagrante impróprio ou imperfeito, irreal ou quase flagrante. Então, a hipótese do inciso 3 ganha essa denominação doutrinária. É o chamado flagrante impróprio. Esse é o nome mais conhecido, mas a gente sempre tem que lembrar um pouquinho dos demais. Então, este é o flagrante impróprio. Falou em impróprio, você lembra de perseguição? Vai ser uma perseguição em situação aí que revele alguma presunção de autoria. Aliás, a própria lei, nos, meus amigos, nos dá uma ideia do que seja perseguição. Nós temos parâmetros legais para compreender o que seja perseguição. E isso vem lá pelo artigo 290, parágrafo 1. Então, a própria lei traz esses parâmetros e a gente pode utilizar deles para chegar à conclusão se houve, se está havendo ou não perseguição para efeito de viabilizar um flagrante. E, por fim, nós temos a situação do inciso 4. Também cabe flagrante para o sujeito que é encontrado, logo depois, com instrumentos, armas, objetos ou papéis que façam presumir ser ele autor da infração. Então, aqui, meus amigos, não, não existe perseguição. Aqui simplesmente é encontrado. Isso pode ser, inclusive, é um acaso. Desde que ele seja encontrado com, vamos, vamos generalizar aqui, com algum objeto. Que revele alguma presunção de autoria, pode haver a prisão. Não pode demorar muito tempo, né? Tem que ser logo depois. Mas, não demorando muito tempo e ele sendo encontrado com algum objeto que revele alguma presunção de autoria, é viável a prisão. Exemplo: o sujeito acabou de assaltar, esfaqueou a vítima e duas horas depois é parado numa blitz de trânsito que nem estava atrás do ladrão, mas na blitz de trânsito. O policial percebe que tem lá uma faca suja de sangue da vítima, né, e acabou de saber que houve esse roubo, pode efetivar a prisão em flagrante perfeitamente. tá? Claro que sempre vai haver alguns terrenos limítrofes na compreensão do que seja logo depois, logo após. Não há nenhum parâmetro legal preciso e único para efeito aí de estabelecer esse limite temporal. Mas, com toda certeza, algumas horas são permitidas dentro dessas duas locuções. Aqui um pouco menos, aqui um pouco mais. Aliás, ao contrário. Aqui um pouco mais, aqui um pouco menos. Mas admite-se, sim, algum interregno de tempo entre a captura e a efetiva realização do crime para efeito de legitimar o flagrante. este último, Esta última situação ganha o nome pela doutrina. De flagrante presumido ou ficto. Certo? Flagrante presumido ou ficto. Situação do sujeito que é encontrado com algum objeto que revele presunção de autoria. Interessante observar que, de um modo geral, claro que essas situações envolvem algum tipo de interpretação, mas, de um modo geral, sempre que houver vários indicativos de autoria e quanto menor o tempo decorrido, digo melhor quanto maiores os indicativos de autoria e quanto menor o tempo decorrido, mais legítimo tende a ser o flagrante, certo? Então, essas situações revelam a interpretação, mas esse é o um norte que a gente deve seguir. Quanto menos tempo, quanto mais indícios de autoria, certamente mais legítimo será o flagrante que se realiza. Essas são as situações do 302, que você tem que simplesmente interpretar de acordo com a casuística que eventualmente enfrente. Aliás, nas provas, muitas vezes se cobra isso, né? A interpretação do 302, as modalidades doutrinárias do flagrante, próprio, impróprio e presumido. Próprio dos incisos 1 e 2, e impróprio do 3, presumido do 4. Perfeito? Esse é o contexto que eu gostaria daqui trazer para vocês. Agora a gente vai ingressar um pouco mais a fundo na jurisprudência em relação ao flagrante. Vamos lá? Vamos começar aqui pela edição número 120 do Jurisprudência em Teses do STJ, que, na sua tese número 1, um estabeleceu: não há crime quando a preparação do flagrante pela polícia torna impossível a sua consumação. Estamos aqui tratando do flagrante preparado, modalidade muito conhecida na doutrina. Né? Quem, quem traz essas diretrizes e ensinamentos é a doutrina. E nós temos o flagrante preparado. O que seria o flagrante preparado? De modo simples, tentando aqui trazer para você. É aquele flagrante que ocorre mediante uma preparação, mediante a atuação de um chamado agente provocador, que de algum modo instiga, fomenta a realização do crime. Um agente provocador, vou dizer de outra forma, que de algum modo interfere no mecanismo causal da infração penal. Se eu estivesse lá no interior dando aula, eu diria: sabe o agente provocador? É aquele que cutuca para o sujeito cometer o crime. Aquele que diz, ó, oh, vai lá, tá aqui, ó, essa situação é boa, vai lá. Né? Ou cria só a situação, mesmo sem falar nada, mas ele de algum modo instiga, fomenta a prática do crime, com isso interferindo na livre conduta do agente criminoso. Isso é o flagrante preparado. Vejam que. Pela jurisprudência, o que, que ocorre? Vem a súmula 145 do Supremo Tribunal Federal e nos diz que não vai haver crime nessas situações. Não há crime quando a preparação do flagrante pela polícia torna impossível a sua consumação. Em verdade, o que a súmula faz, e com todo respeito, não me parece muito técnico fazer isso, mas eu sou voz aqui minoritária, eu já estou. Já cansei de levar, levantar essa lebre, hoje eu nem faço mais questão disso. Não acho muito técnico, mas o fato é que é pacífico, está na súmula, não vamos aqui ficar discutindo. O fato é que a jurisprudência do STF vai lá e equipara o flagrante preparado ao crime impossível. Ela compreende que quando há essa preparação, isso acaba impedindo a consumação do crime. E ao impedir a consumação do crime, teríamos aí um crime impossível. Nos termos do artigo 17 do Código Penal. Não se pune a tentativa quando, por ineficácia absoluta do meio ou por absoluta impropriedade do objeto, é impossível consumar-se o crime. Eu não vou aqui com vocês discutir o sexo dos anjos, a propriedade ou não da súmula. Eu vou aqui apenas explicar que isso é pacífico. E, portanto, sempre que se falar em flagrante preparado, pense num flagrante que é ilegal num flagrante onde nem crime vai ocorrer. Porque a ideia é que essa preparação impede, torna impossível a própria consumação da infração penal. Então, é um flagrante ilegal, porque não tem o seu substrato maior. Deixa eu fazer um parênteses aqui. Volta e meia, quando a gente enfrenta umas questões mais delicadas, seja em relação à a, a prática forense mesmo, nos processos concretos ou mesmo em concursos, o aluno não pode esquecer de, um, de uma premissa básica. Veja, se eu perguntasse assim para vocês, qual é a premissa maior de qualquer prisão em flagrante? Se você tiver que dizer uma coisa mais importante, o que se diria? Eu diria que é um crime, é a existência de um crime. Claro que um flagrante jamais pode ocorrer se não houver crime. Por que, que eu digo isso? Porque às vezes o aluno fica preocupado em ver se a situação se enquadra lá no 302. Em algum dos incisos do 302, e esquece de verificar se crime existiu, de fato, concretamente. Nesse contexto, inclusive, lembremos, mais uma vez, da súmula 145. Não há crime quando a preparação do flagrante pela polícia torna impossível a sua consumação. Quer dizer, nem crime haveria nessas situações. É claro que qualquer flagrante, qualquer prisão que seja realizada nesse contexto, será ilegal. E o flagrante preparado, ele não seria válido por dois motivos básicos nesse contexto da súmula, nesse contexto aí da jurisprudência. Primeiro, pela impossibilidade de consumação do crime, né? Nos termos do artigo 17, nos termos da súmula. Quer dizer, então, como há essa equiparação, o crime não poderia se consumar, não há crime, é crime impossível, enfim, não haveria o pressuposto elementar de qualquer flagrante. E o segundo, meus amigos, é que haveria um vício na vontade do agente. Vocês lembram do conceito analítico de crime? Crime é conduta típica, antijurídica e culpável, né? Tá aqui. Então vamos imaginar uma situação onde houve conduta, tipicidade, ilicitude e culpabilidade. Eis aí um crime, ok? Se há a presença de um agente provocador, se há uma instigação, alguém que fica ali cutucando para o sujeito, supostamente criminoso, realizar a conduta há uma interferência direta aqui ó, nesse elemento, no elemento conduta. E no elemento conduta a vontade é inerente, né? Claro, então, se há um vício na vontade do agente, é como se desnaturasse a conduta. Lembre, né, teoria finalista da ação, que é adotada no Código Penal, a vontade está atrelada à conduta, só vai haver crime com dólar ou culpa. Se a conduta tem vício de vontade, não vai haver o próprio crime. Esse é o raciocínio, em termos mais simples, operado pela súmula 145 e absolutamente aceito na doutrina e na jurisprudência. Nesse contexto, mais uma súmula, só que esta do STJ, súmula 567. Sistema de vigilância realizado por monitoramento eletrônico ou por existência de segurança no interior do estabelecimento comercial, por si só, não torna impossível a configuração do crime de furto. É a ideia, né? Então, olha. O sujeito furtou alguma coisa, subtraiu coisa leia móvel de dentro do estabelecimento comercial. Completamente monitorado esse estabelecimento. Câmera full HD da mais alta geração. Isso é equiparado a crime impossível? Eu tenho aí um flagrante preparado ou provocado? Não tenho. Não tenho, até pelo fato, raciocinem comigo, que ninguém instigou a nada, né? Tinha câmera lá, beleza, mas ninguém ficou lá cutucando o sujeito. Vai lá e pegue. Pega aquela coisa e leve para você. Ou facilitando a conduta do sujeito. Ninguém fez isso, ninguém interferiu no mecanismo causal da conduta. Não há a presença de um agente provocador. Então, claro, evidentemente, que esse flagrante é válido. Não é flagrante preparado ou provocado. É, o detalhe maior aqui, lembre disso, né? Se você quiser lembrar só de um ponto aqui do que eu estou tentando explicar, lembre o seguinte: sempre que falar em flagrante preparado ou provocado, vai ter um agente provocador, vai ter uma instigação em relação à conduta criminosa. O sistema de vigilância não tem, né? Ainda dentro da jurisprudência em teses, a tese número 3, que fala do flagrante esperado. Então, falamos do flagrante preparado ou provocado, agora do esperado. Importante perceber que temos até uma definição jurisprudencial, próprio STJ, em relação ao flagrante esperado, qual que é a definição? No flagrante esperado, a polícia tem notícias de uma infração penal que será cometida e passa a monitorar a atividade do agente, de forma a guardar o melhor momento para executar a prisão, não havendo que se falar em ilegalidade do flagrante. De trás para frente, esse flagrante é legal, não é ilegal. E segundo, ninguém instiga a nada. Ninguém fomenta nada, não há agente provocador, o que tem é um mero monitoramento. Aliás, o próprio nome é indicativo, né? Falou em flagrante esperado, o que, que se deve imaginar? Alguém, principalmente a polícia, está esperando o momento mais adequado para captura, para autuação, mas não está interferindo em nada. Não tem agente provocador. Então, é nisso que se caracteriza o flagrante esperado. Não temos a presença do agente provocador. O que temos aqui é um mero monitoramento pela polícia. Também é importante observar o artigo 301, que diz para nós que qualquer do povo poderá e as autoridades policiais e seus agentes deverão prender quem quer que seja encontrado em flagrante delito. Então vejam o seguinte. Pro cidadão comum, e nós estamos tratando aqui do sujeito ativo do flagrante, aquele que vai capturar, aquele que vai prender, para o cidadão comum, a captura, a prisão em flagrante, ela é uma faculdade, ela é um direito, até um exercício regular do direito por parte do cidadão. Diferentemente em relação às autoridades policiais e seus agentes. Porque para eles, a linguagem imperativa de lei, para eles é uma obrigação. Eu, policial militar, não, não posso escolher entre prender ou não aquele que naquele momento está cometendo um crime. Não, eu tenho obrigação legal. Nesse contexto, a doutrina cria mais uma classificação, dá mais nomes aqui aos bois. Que nomes que nós temos aqui? Qual é a classificação doutrinária desse flagrante previsto no 301? O flagrante obrigatório e o facultativo. Veja como é fácil de lembrar, né? O flagrante é obrigatório para as autoridades policiais e seus agentes. Por quê? Porque eles têm o dever de agir. E o flagrante é facultativo para os cidadãos em geral, porque para eles é uma faculdade, é um direito e não uma obrigação. Muito bem, aí nesse contexto a gente percebe o que? Que nós temos uma outra modalidade de flagrante. Qual é a modalidade? É o flagrante postergado ou diferido. É a ação controlada, sinônimos, nomes distintos. Para a mesma modalidade de flagrante. Então, quando eu falo de ação controlada, flagrante postergado, diferido ou prorrogado, eu estou falando da mesma coisa. Eu estou falando da situação em que os agentes policiais deixam de autuar num primeiro momento, tudo sob supervisão, chancela e autorização judicial, eles deixam de autuar, de prender num primeiro momento, para que realizem a prisão. Futuramente, posteriormente, num momento mais apropriado, pensando na efetividade, na eficácia da persecução penal. Seja no sentido de prender mais agentes criminosos envolvidos com o fato, seja no sentido de angariar mais provas em relação aos crimes cometidos. Então, a ideia do flagrante postergado, prorrogado ou diferido é uma só, né? É deixar para depois, para fazer com mais efetividade. E esse deixar para depois. Mediante supervisão, autorização ou chancela judicial. É... Essa ideia que a gente tem no flagrante diferido, postergado ou prorrogado. Eu já vi gente na doutrina dizer assim: olha, a melhor maneira de compreender o flagrante prorrogado é como se fosse um flagrante ou uma prisão supervisionada pelo juiz. Prisão supervisionada pelo juiz. Um flagrante supervisionado pelo juiz. Sim, é mais ou menos isso que caracteriza o flagrante prorrogado ou ação controlada. Porque diante de uma autorização chancela ou supervisão judicial, o agente policial que tinha obrigação de autuar, deixa de sofrer consequências dessa não autuação primeira, para poder prender depois com mais efetividade. Lembre, né, para as autoridades policiais e seus agentes é uma obrigação legal. Se você, policial, não quiser sofrer as consequências jurídicas da omissão, obtenha essa autorização judicial, essa chancela do juiz para prender num momento mais apropriado futuro, pensando na maior eficácia e efetividade da persecução penal. Essa é a ideia do flagrante prorrogado ou postergado ou diferido, ou ação controlada. Muito bem. Mas vamos imaginar aqui uma situação? Suponha que você seja policial e você quer aprender que ele traficante faz tempo e não é fácil porque o danado traficante é ligeiro nunca está com droga com ele etc etc e aí nesse dia você visualiza o sujeito de repente indo pegar droga ou coisa parecida ele ainda não tem em mãos só que quem vai pegar a droga para ele é alguém em seu nome é uma mula né, do tráfico e tal e se você prender essa mula no primeiro momento, você não vai prender o grande traficante que você busca. Então você quer deixar de fazer a autuação em flagrante dessa mula, que também está cometendo tráfico, para prender o quem está encomendando a droga, o grande traficante. Ora, você pode deixar para fazer essa prisão depois? Pode. Mediante autorização, chancela ou supervisão judicial? Pode. Mas suponha, suponha. Que você faltou a aula para Leonardo, você não conhecia bem a necessidade dessa autorização judicial, e você autua esse, esse mula. Né? É, aliás, você deixa para prender o grande traficante posteriormente sem autuar esse mula antes. Ou seja, você diferiu, você postergou o flagrante, só que sem nenhum tipo de chancela judicial. Pergunto. Esse flagrante do grande traficante? Vai ser válido? Você vai poder sofrer consequências jurídicas por não ter autuado o mula anteriormente, no momento oportuno, quando se deparou com a situação do flagrante? Essa situação já foi enfrentada pela jurisprudência. E o STJ vem lá e diz, olha, no tocante ao flagrante retardado a ação controlada, a ausência da autorização judicial não tem o condão de tornar ilegal a prisão em flagrante postergado. Vê se o Instituto visa proteger o trabalho investigativo, afastando a eventual responsabilidade criminal ou administrativa por parte do agente policial. Portanto, vai ser legal esse flagrante postergado, retardado ou essa ação controlada, mesmo sem a ausência de autorização do juiz, mesmo sem a autorização do juiz, né? É isso que o julgado aqui, na verdade, é tese está estabelecendo. Bom, nós sabemos que o flagrante, é, de, aliás, dentre os direitos do preso, a Constituição estabelece lá: olha, o preso será informado dos seus direitos, entre os quais de permanecer calado, sendo-lhe assegurada assistência de advogado. Então, o preso, dentre outras coisas, tem direito constitucionalmente assegurado de assistência de advogado. Já o Estatuto da OB estabelece o quê? que são direitos do advogado assistir a seus clientes investigados durante a apuração de infrações sob penalidade absoluta do respectivo interrogatório, depoimento e, subsequentemente, enfim, anula tudo né, pelo estatuto se não houver essa, esse respeito ao direito do advogado de assistência a seus clientes. Inclusive, o advogado pode apresentar razões e quesitos. Está tudo no estatuto da ordem. Ok. E é você que vai interpretar aqui inicialmente. Suponha que um flagrante seja realizado e na lavratura do auto desse prisão em flagrante, o delegado não tenha contado com a assistência de um advogado para o preso, né? Então, em outras palavras, nenhum advogado participou da lavratura desse auto. Ninguém assinou lá, nenhum advogado assinou junto com a autoridade policial o interrogatório, os depoimentos, a própria lavratura do auto. Enfim, nenhum advogado participou. Pergunto. Esse auto de prisão em flagrante é válido ou não? Lembrem que a Constituição assegura assistência de advogado ao preso. E isso é replicado pelo Estatuto. É válido ou não é? É válido. O que eu quero dizer em outras palavras é que a presença do advogado no auto de prisão em flagrante, acompanhando a lavratura, não é obrigatória. Não é imprescindível. O preso, sim, tem direito à assistência de advogado. Eu até seria mais técnico se eu dissesse: olha, é direito do advogado assistir a seus clientes investigados, porque isso é muito mais direito do advogado do que propriamente do preso, mas não existe obrigação legal de comparecimento de advogado para os atos do inquérito como um todo, inclusive do flagrante que lhe dá início. Então, não é obrigatória a presença de advogado. Nesse sentido, inclusive, vem a jurisprudência e nos diz: olha, eventual nulidade no auto de prisão em flagrante devido à ausência de assistência por advogado, somente se verifica caso não seja oportunizado ao conduzido o direito de ser assistido por defensor técnico, sendo suficiente a lembrança pela autoridade dos direitos do preso previstos no artigo 5, inciso 63 da Constituição. Então, vejam só, né? O que se assegura é o direito do advogado de assistir ao seu cliente preso. Isso tem que ser oportunizado pelo delegado. Então, se está lá o advogado, seu preso chamou o advogado, ele pode acompanhar o interrogatório, os interrogatórios, depoimentos. Né? Ele pode, é prerrogativa dele se fazer presente e prestar essa assistência. Agora, não há nenhuma obrigação legal, nenhum dever legal de intimação, por exemplo. O delegado não é obrigado a intimar o advogado para que compareça. O advogado não é obrigado a ficar esperando, sabe-se lá até quando, a presença do advogado para poder lavrar o auto, auto que tem um prazo exíguo de lavratura, né? Em 24 horas tem que chegar na mão do juiz. Então, não há esse dever, justamente porque o inquérito não se submete a contraditória e ampla defesa. O que há é uma prerrogativa profissional. O advogado tem o direito de acompanhar esses atos. Mas ele que se faça presente. É obrigação sua e não propriamente da autoridade policial. É basicamente esse o raciocínio aqui explanado na jurisprudência e assente, pacífico para gente assimilar. Um outro julgado, aliás, outra tese que eu trago aqui é a seguinte: uma vez decretada a prisão preventiva, fica superada a tese de excesso de prazo na comunicação do flagrante. A Constituição diz que a prisão de qualquer pessoa tem que ser comunicada imediatamente ao juiz. O Código diz que a prisão de qualquer pessoa tem que ser comunicada imediatamente ao juiz. O Código ainda estabelece um prazo de 24 horas para que o auto de prisão em flagrante seja encaminhado ao juiz. Enfim, seja na Constituição, seja pelas leis, o fato é que. Se exige comunicação imediata do juiz da prisão. E mais que isso, que seja encaminhado ao juiz o próprio auto de prisão em flagrante em 24 horas. Já se consolidou na jurisprudência que uma coisa pode acontecer ao mesmo momento da outra. Digo de outra forma, a jurisprudência admite que o juiz receba, então, nessas 24 horas, a cópia do auto de prisão em flagrante, e com isso, e com isso, ele já estaria, ao mesmo tempo, comunicado imediatamente da prisão. Quer dizer, esse comunicado imediato hoje, para que não haja redundância, ele se dá num ato só, vamos pensar assim. Quando o delegado encaminha o auto, ao mesmo tempo ele já está comunicando o juiz da prisão. Ah, professor, mas então não vai ser tão imediato, né, como exige a Constituição? É, o imediato aqui... Comporta 24 horas, mas é isso que se compreende de modo pacífico, ok? Até para que não haja redundância, enfim, considerando que é um prazo exíguo para todas essas formalizações que são necessárias. Essa é a compreensão da jurisprudência. Eis aí o prazo de 24 horas para encaminhamento para comunicação do juiz, ok? Agora vem a questão, né? E se esse prazo for extrapolado? Se chegar nas mãos do juiz com 36 horas, com 48 horas. Ora, primeiro ponto. Se já houve conversão do flagrante em preventiva, eventual excesso de prazo fica superado. Perde objeto qualquer reclamação nesse sentido. Veja que, de um modo geral, o que essa tese vai. Deixa eu reformular aqui para você entender melhor. Veja que, de um modo geral. O pano de fundo dessa tese, e eu sempre gosto de tentar consolidar as coisas, é o seguinte: a jurisprudência de modo geral ela pensa flagrante é uma coisa, preventiva é outra. Embora ambas sejam prisões provisórias ou cautelares, cada uma tem seus requisitos legais próprios. O flagrante tem suas situações lá no 302, dentre outros dispositivos que regulam a sua formalidade e a sua legalidade. A preventiva Está lá no 311 seguintes requisitos legais disciplinando, trazendo diretrizes sobre essa outra modalidade de prisão. Mas são distintas, são prisões autônomas com requisitos próprios. Daí é que, daí é que eventual vício ou ilegalidade numa não necessariamente contamina a outra. Em outras palavras, não é porque o flagrante é ilegal que necessariamente eventual prisão preventiva que seja decretada necessariamente será contaminado. Não. Esse raciocínio não é assim que se faz, não é automático e não é a regra. OK? Então, se eventualmente não se observou o prazo de 24 horas, mal já ocorreu a conversão em preventiva, perdeu o objeto qualquer reclamação de excesso de prazo, né? Fica superada essa tese. É nesse sentido a tese número 7 da edição 120. Outra tese de número 11, ela diz: com a superveniência da de decretação da prisão preventiva, ficam prejudicadas as alegações de ilegalidade da segregação em flagrante, tendo em vista a formação de novo título em da custódia cautelar. Quer ver só? Por que o professor gosta de tentar passar a lógica das coisas? Eu, eu costumo dizer o que está como pano de fundo desse raciocínio? É porque, se você entender isso, a maneira como a jurisprudência vem, as palavras que utiliza, são quase como eu posso dizer, superficiais, desnecessárias para a nossa compreensão. O que, que eu tinha dito antes? Ah, que a jurisprudência considera títulos autônomos, com requisitos próprios, prisões distintas, de modo geral. Essa outra tese caminha, ou tem como pano de fundo, o mesmo raciocínio, né? Então, claro, que se, se decretou a preventiva, fica prejudicada qualquer alegação de ilegalidade do flagrante. São títulos prisionais distintos. Com requisitos diferentes, próprios de cada qual. Por isso, que eventual vício de um não contamina o outro. Esse é o raciocínio. Uh, poderia trazer o mesmo raciocínio para a temporária aqui. Porque também a temporária tem seus requisitos próprios, na lei 7.960. Mas cada título é autônomo em relação ao outro, por mais que tenha vindo como conversão, né, no caso de preventivo, em relação ao flagrante. Falemos um pouquinho agora da prisão preventiva. Antes de eu começar a falar de prisão preventiva e até para mostrar a importância desse raciocínio na, na lógica que eu sempre pretendo estabelecer, eu vou te fazer uma pergunta. Suponha que você seja juiz. Se você for analisar um, uma representação, um pedido de prisão preventiva, você começaria por onde? Porque a prisão preventiva hoje convenhamos você tem que analisar uma série de dispositivos legais para poder decretá-la de forma legal, legítima e fundamentada. Não é um, um dispositivo único, não é uma coisa só que você tem que analisar. Você começaria por onde? Eu sempre começo pelas hipóteses de admissibilidade. Então, delegado pediu, promotor requereu prisão preventiva. Primeiro raciocínio que eu faço. Peraí. Está presente alguma hipótese de admissibilidade? Em outras palavras, a lei autoriza que eu, juiz, decrete a prisão preventiva nesse caso para esse crime? Essa é a primeira pergunta que eu me faço. Se a resposta for positiva, a lei autoriza. Bom, ah, bom. Agora eu vou para um segundo passo. Agora eu vou ver se a prisão é necessária. Agora eu vou ver se estão presentes pressupostos e requisitos para essa medida. E assim eu vou. Vários passos ali na prolação da minha decisão. Mas eu começo pela hipótese de admissibilidade ou pelas hipóteses de admissibilidade. E é muito importante que você que vai fazer concursos compreenda essas hipóteses de admissibilidade. Não só porque elas vão te acompanhar pela vida toda, se você trabalhar na área, mas mais que isso, porque elas são muito cobradas, inclusive em provas objetivas. Justamente porque o raciocínio aqui é quase matemático. Ou se preenche alguma hipótese de admissibilidade e aí sim a prisão preventiva é autorizado em lei, pode ser decretado. Ou se não preenchida essa hipótese, esqueça. Digo de outra forma. Você pode estar diante de uma situação concreta onde a prisão preventiva seja extremamente necessária. Estão lá os pressupostos, mais de um requisito. Enfim, pensa numa situação em que a prisão é necessária. Se não preencher uma hipótese de admissibilidade, você não pode prender. Não pode decretar preventiva. Esse é o raciocínio, veja a importância. E onde que a gente encontra na lei as hipóteses de admissibilidade da prisão preventiva? Elas estão principalmente no artigo 313, mas não exclusivamente. É o artigo 313 que nos diz, então, em que situações, em que será admitida a decretação da prisão preventiva. E aí eu tenho a hipótese do inciso 1, que vai contemplar a grande maioria dos casos. Dizendo então que é possível preventiva para crimes dolosos, portanto não culposos, punidos com pena privativa su máxima superior, superior a 4 anos. Então, maior que 4. Pego lá furto, 155. Cabe preventiva para furto, em princípio? Não. Por que, que não cabe? Porque a pena máxima do furto é 4 anos. É igual a 4, não é superior? Não cabe. Cabe para receptação? Não cabe. Porque é igual a 4 também. Simples, é um raciocínio matemático aqui, né? por isso que cobram em prova objetiva. É fácil de criar casuísticas em cima disso. Ok, mas eu te pergunto: eventual causa de aumento de pena, eventual qualificadora, eventual concurso de crimes, material, por exemplo, formal, por que não? Isso deve ser considerado no cálculo desses quatro anos? Deve. Isso deve ser considerado. Então, isso é, não é a lei que diz isso, é a jurisprudência e a doutrina que reconhece de forma amplamente majoritária. Então veja só, se eu tiver um furto, um 155, em concurso material, com receptação, 180, pro furto sozinho não caberia, mas o sujeito está sendo autuado. O procedimento corre apurando esses dois crimes em concurso material. Receptação também. O que, que eu vou fazer? Como é concurso material, eu somo, né? 4 do furto mais 4 da receptação dá 8, supera 4, cabe preventiva. Ah, e se o furto for qualificado? O furto qualificado já muda as penas abstratas, né? Já passa a ser de 2 a 8 a pena, a pena máxima é 8, cabe preventiva. Ah, e se tiver uma causa de aumento, o furto praticado no repouso noturno? Cabe? Cabe, porque daí eu tenho que pegar. A pena máxima de 4 e fazer o acréscimo maior né, da causa de aumento e daí vai superar 4, evidentemente. Porque aqui eu estou buscando o que, meu amigo? A pena máxima. Eu tenho que sempre raciocinar assim. Na pior das hipóteses, qual é a pena que esse sujeito vai ter? Se ela superar 4 cabe preventiva sendo crime doloso. Simples assim. Outra situação autorizativa da preventiva é a da reincidência. Então. Reincidência em crime doloso. Se o sujeito tiver sido condenado por outro crime doloso em sentença transitada em julgado. Meu amigo, você é o juiz do caso. Sempre você é o juiz do caso aqui das nossas aulas. Está aqui o auto de prisão em flagrante. Você recebeu esse auto. Alto de prisão em flagrante por furto simples, pena de 1 a 4. Ministério Público representa pela preventiva na audiência de custódia, você juiz na audiência de custódia fazendo a decisão, tendo que prolatar a decisão. E você percebe que esse sujeito aqui tem várias condenações. Ele é reincidente. E agora ele foi autuado por furto simples. Você pode decretar a preventiva? Lembra? Primeiro raciocínio: você se auto-perguntar preenche alguma hipótese de admissibilidade? Nesse caso, preenche? Preenche. Por quê? Porque, opa, errei aqui, porque o sujeito é no 2, né? não no 3. Porque o sujeito é reincidente. E aí, pouco importa a pena do crime da autuação, do procedimento. O que importa é que ele seja reincidente. A reincidência é que vai traduzir a hipótese de admissibilidade. Como é reincidência em outro crime doloso, furto crime doloso também, é possível a preventiva porque se enquadra na situação do inciso 2. E veja que tem, nós temos algumas situações, aliás, isso é muito comum, em que uma me, um mesmo caso se enquadra em mais de uma hipótese autorizativa da prisão preventiva. Às vezes o sujeito é reincidente e pratica roubo. Cabe pelo um, cabe pelo dois a prisão preventiva. Note com isso que essas hipóteses de admissibilidade, aqui do 313 e outras, elas são autônomas, né? suficientes por si para autorizar a prisão preventiva. Também cabe preventiva se o crime envolver violência doméstica e familiar contra a mulher, criança, adolescente, idoso, enfermo ou pessoa com deficiência, mas daí com uma finalidade específica, né? Para garantir a execução de medidas protetivas de urgência. Você estuda isso melhor lá na Lei Maria da Penha, mas é uma hipótese autorizativa da prisão preventiva. E veja que não tem como pressuposto pena máxima superior a 4 anos, né? Pode ser um crime até menos grave. Também cabe preventiva quando houver dúvidas sobre a identidade civil da pessoa ou quando esta não fornecer elementos suficientes para esclarecê-la. Então, é diferente do que muitos podem pensar, isso é relativamente comum. O sujeito foi lá preso em flagrante. Quem que ele é? Não sei. Não tinha documento nenhum. O danado não fornece os seus elementos identificadores, nome do pai, da mãe, RG, CPF, nada. Não sei quem ele é e ele cometeu receptação. Bah. Delegado pede preventiva, o promotor concorda, eu juiz posso decretar? Posso. Mas qual a hipótese de admissibilidade? A um não preenche, porque a pena não é superior a 4. A 2 também não, eu não posso dizer que ele é reincidente, eu nem sei quem ele é. Não se trata de caso de violência doméstica. Então como é que eu posso decretar a prisão preventiva? Posso pelo parágrafo primeiro. Percebe então a autonomia e suficiência dessas hipóteses de admissibilidade para efeito de legitimar de autorizar, vamos dizer assim, a preventiva. Outra hipótese autorizativa é no caso de descumprimento de outras medidas cautelares. Então aqui também, o mesmo raciocínio, né? O sujeito foi autuado em receptação, pena máxima 4. Por si não caberia preventiva. Mas daí o juiz aplica lá tornozeleira, monitoramento eletrônico. E ele rompe a tornozeleira. Pode o juiz converter em preventiva, decretar preventiva diante desse descumprimento da monitoração eletrônica? Daí sim. Basicamente é isso que está no parágrafo 1 do 312. E a mesma ideia é reportada no 282, parágrafo 4 né? Então a prisão preventiva aqui vem em substituição de medida cautelar que não foi observada, que foi descumprida pelo sujeito. Essas são. As principais hipóteses de admissibilidade da prisão preventiva. Procure sempre raciocinar em relação a elas. Volto a dizer: em cima dessas disposições aqui, N questões de concurso, principalmente com casuística, podem ser formuladas, querendo saber de você pura e simplesmente se é possível ou não a preventiva. E aqui não tem margem para muita interpretação. Não, é quase que matemático. Ou se enquadra em alguma dessas hipóteses, ou não importa, não cabe preventiva. Certo, depois que eu faço essa análise de admissibilidade, um segundo passo, talvez, seja eu verificar se a prisão é necessária. Seja eu verificar se existem pressupostos e requisitos para a decretação da preventiva. E aí eles estão lá no 312. 312 vai dizer, a prisão preventiva poderá ser decretada como garantia da ordem pública, da ordem econômica, conveniência da instrução criminal para assegurar a aplicação da lei penal. Quando houver prova da existência do crime, de suficiente de autoria e de perigo gerado pelo Estado de liberdade do imputado. Bom, vocês devem estar observando aqui no nosso quadro. Eu procurei colocar as coisas no seu devido lugar. Aqui no 312, nós temos tanto pressupostos da prisão preventiva quanto requisitos. Quais são os pressupostos? Esses que estão em azul, ao final do 312. Me refiro à prova da existência do crime... Indícios suficientes de autoria. Os pressupostos são cumulativos. Significa dizer, para eu decretar uma preventiva, eu preciso dos dois. E a prova da existência do crime, então elementos informativos mais robustos em relação à efetiva ocorrência de uma infração penal. E também preciso de indícios suficientes de autoria. Veja que a lei não exige prova cabal, ela fala em indícios suficientes. Eu estou aqui trabalhando com verossimilhança. Eu estou trabalhando aqui com plausibilidade em relação à autoria. É esse o raciocínio que se faz, até porque eu estou numa fase muito prematura da persecução penal, onde a exigência de prova cabal seria de todo descabida. Esses são os pressupostos. São esses pressupostos que vão traduzir o que a doutrina chama de fumus comissi delict, né? A fumaça do cometimento de um crime. Fazendo um paralelo com o processo civil, o fumus boniuris. Então, é basicamente disso que os pressupostos tra tratam. Do outro lado, eu tenho aqui também no 312 os requisitos. Quais são os requisitos? Eu coloquei em preto aqui. Ó. São quatro, né? E aí, segmentei aqui no nosso esquema: garantia da ordem pública, garantia da ordem econômica, conveniência da instituição criminal e asseguramento da aplicação penal. Interessante perceber que enquanto os pressupostos são cumulativos. Os dois têm que estar presentes para que a preventiva possa ser decretada. Os requisitos são autônomos. Basta um, por exemplo, presente para autorizar para fazer necessária a prisão preventiva. Veja que hoje a lei fala em perigo gerado pelo estado de liberdade do imputado. Né? Com todo respeito, só encher de linguiça a lei. Não precisava dizer isso, mas está ali para quem tiver alguma dúvida, então. Agora ficou claro que o periculum libertatis, o perigo gerado pela liberdade do sujeito, ele se faz necessário para a preventiva. Mas você falar, vem cá, você falar que precisa de periculum libertatis para a prisão preventiva, é, talvez é dizer muito pouco, né? Porque tá bom, mas e o que caracteriza esse perigo? Eu preciso de mais elementos concretos para fazer essa interpretação o que caracteriza perigo ou não, se eu ficar só nisso, é muito subjetivo, né? Pois bem, a lei traz alguns parâmetros. A lei traz requisitos ensejadores desse perigo. Quais são esses requisitos? São esses aqui, ó. Quer dizer, então, os requisitos da preventiva nada mais são do que elementos caracterizadores do periculum libertatis ou, se você gosta do vernáculo, do perigo gerado pelo estado de liberdade do imputado. Basicamente, é esse o raciocínio. Então, é aqui, nesse contexto, que eu vou enquadrar aqui o, o Periculum Libertatis. São os requisitos da preventiva que traduzem esse periculum, esse perigo na liberdade. Pois bem, aqui no 312, analisando Fumos, Comício de Elite, Periculum Libertatis, todos esses pressupostos e requisitos, aqui... É que eu verifico se a prisão então se faz necessária. De um modo geral, é isso que eu verifico. Lembro, né? Eu comecei pelo raciocínio básico. Olha, meu amigo, quando chega aqui uma representação de preventiva, primeiro raciocínio: posso decretar a prisão preventiva? A lei autoriza? Eu vou para as hipótese de admissibilidade. Se a resposta for positiva, bom, agora eu vou dar um segundo passo. Qual é o segundo passo? É como se eu me perguntasse: escuta, a prisão aqui é necessária? Há algum perigo na liberdade do sujeito? Aí eu vou me avaliar dos pressupostos e dos requisitos. Certo? E num terceiro momento eu ainda avaliaria a adequação. Quer dizer, eu tenho que verificar ainda se nenhuma outra medida cautelar diversa seria suficiente para tutelar o caso concreto. Mas eu não vou chegar tão longe hoje na nossa aula. Vou ficar aqui nos pressupostos e requisitos. Vejam, inclusive. É importante pontuar isso, porque sempre que a gente desenvolve o assunto, às vezes aprofunda, a gente tem que pontuar as premissas básicas. Eu fiz isso com o flagrante, eu vou fazer com a preventiva. Se eu perguntasse para você, vamos esquecer a disciplina legal, não, não quero me ater à lei nesse momento. Se eu perguntasse para você qual é o pressuposto elementar, o que, que antes de mais nada tem que existir para que haja possibilidade preventiva, o que, que você me diria? Eu diria crime. Então veja: seja flagrante, seja preventiva, o pressuposto elementar para qualquer dessas prisões provisórias é a existência de um crime. A existência de um crime, concretamente falando. Eu não estou falando de tipificação legal. Eu estou falando de existência material do crime. Tem que ter um crime. Para flagrante, para preventiva, tem que ter um crime. Tanto isso é verdade que, por exemplo, vem o artigo 314 e nos diz: "Olha, a prisão preventiva em nenhum caso será determinada, será decretada, se o juiz verificar pelas provas constantes dos autos ter o agente praticado o fato nas condições previstas nos incisos 1, 2 e 3 do artigo 23 do Código Penal". Em outras palavras, se o juiz verificar que existe alguma excludente de ilicitude, Legítima defesa, exercício regular de um direito, estrito com medo de um dever legal, enfim, qualquer uma das quatro escondidas e Estando presentes, elas afastam a própria existência do crime. Não havendo crime, claro, não é possível a prisão preventiva. Fiquem atentos a essas informações básicas. Por outro lado, chama atenção aqui, para o artigo 312 do Código de Processo Penal. Olha o que diz, parágrafo 2 a decisão que decretar a preventiva deve ser motivada e fundamentada em receio de perigo. Então está aqui, né? O perigo exigido. A fundamentação deve abordar isso. E existência concreta de fatos novos e con ou contemporâneos que justifiquem a aplicação da medida adotada. Não para por aí, porque o mesmo código vai falar: olha, na motivação da decretação da prisão preventiva ou de qualquer cautelar o juiz deverá indicar concretamente a existência de fatos novos ou contemporâneos que justifiquem a aplicação da medida adotada. Bom, se, esse, se essa já era a compreensão da jurisprudência, hoje ela foi incorporada em lei. A exigência da contemporaneidade dos fatos para que a prisão preventiva seja decretada. Mas você tem que entender onde exigir essa contemporaneidade. Você é juiz, mais uma vez. A representação do delegado ou do, do Ministério Público veio para a preventiva. E nós estamos tratando de um crime que ocorreu há dois anos atrás. Você pode decretar a prisão preventiva? A contemporaneidade dos fatos está presente ou não? Pode decretar a prisão preventiva? O professor fez uma pergunta aqui capciosa. Porque na verdade, até pode. Por quê? Porque a contemporaneidade dos fatos não diz respeito ao fato criminoso em si, ao crime cometido em infração penal. A contemporaneidade dos fatos diz respeito aos requisitos ensejadores dessa medida. Então, o crime pode ter ocorrido há dois anos. Por exemplo, se o sujeito estava ameaçando testemunhas na semana passada. Conveniência da instrução criminal, então se caracterizando aqui pela ameaça às testemunhas, como isso é recente, como isso é novo e contemporâneo, preenche o requisito legal. É possível a preventiva, sim. Agora, se essa ameaça ocorreu dois anos atrás, inclusive a audiência já se realizou, a instrução está encerrada, aí não tem contemporaneidade dos fatos, Ok. Então, como eu coloquei aqui, tentando sempre esquematizar para vocês, a contemporaneidade ou a atualidade ela é exigida não em relação ao crime em si, mas sim em relação aos requisitos ensejadores dessa prisão preventiva. Mais uma tese do STJ relativa à contemporaneidade dos fatos. Diz lá a corte. O pacote anticrime, atento à jurisprudência dominante do STJ e do Supremo, introduziu no parágrafo 1 do 315 o requisito da contemporaneidade dos fatos como fundamento para a decisão que decretar, substituir ou denegar a prisão preventiva ou qualquer medida cautelar diversa da prisão, vedada a exposição de motivos genéricos e abstratos. Mas um informativo mais uma jurisprudência. A mera circunstância do agente ter sido denunciado em razão dos delitos descritos na Lei 12.850 não justifica a imposição automática da prisão preventiva, devendo-se analisar a presença de elementos concretos previstos no 312. Eu vou mais uma vez me ater aqui ao pano de fundo. Lembra aquela lógica que eu procuro estabelecer para você não ficar decorando jurisprudência e ementas? Não há necessidade disso. Raciocine, entenda o processo penal. O que está como pano de fundo desse julgado e de outros tantos é o seguinte: prisão preventiva, como qualquer medida cautelar, ela é excepcional. Ela não é a regra. E nesse contexto, jamais pode ser automática. Jamais pode ser ditada por lei, peremptória jamais, a melhor palavra eu acho que é automática, jamais pode ser automática. Então, não é porque o sujeito foi denunciado que necessariamente vai ter uma prisão decretada, não é porque o sujeito foi indiciado que terá uma prisão preventiva decretada, não é porque se encerrou a investigação que daí a prisão preventiva será de forma automática decretada, esqueça isso. A liberdade é a regra. Prisão é exceção. De maneira que sempre que houver necessidade de prisão, isso deve ser justificado no caso concreto diante da necessidade que se evidencia. Daí, meu amigo, agora eu vou contextualizar aqui que a jurisprudência. Ah, mas o sujeito está respondendo lá por associação criminosa, por crime organizado, enfim, só o fato dele, a mera circunstância dele ser denunciado por esse crime, já não meio que autoriza, meio que torna automática a prisão? Afinal, eu tô tratando com crime organizado. Não, não torna automática coisa nenhuma a prisão porque ela é sempre excepcional. A presunção de inocência exige isso, né? Regra de tratamento, eu tenho que tratar esse sujeito, não obstante a gravidade do crime que eventualmente sobre ele se acometa, né, se imponha, eu tenho que tratá-lo como se inocente fosse. Até no caso de sentença condenatória, porque às vezes o, o cara pensa assim, né? Pô, tô condenando o cara aqui por crime hediondo, por latrocínio, então, estou condenando na sentença a prisão preventiva automática. Não, não existe prisão preventiva. Olha só o que eu estou falando. Não existe prisão preventiva automática. Ela é sempre excepcional. Mesmo nos casos de condenação. É por isso que vem lá o 387 e exige. Ó, Juiz, quando você condenar alguém, sentenciar alguém, se for para manter preso ou se for para decretar prisão, fundamente, justifique, como se fosse uma parte autônoma da própria sentença. Uma mesma decisão contendo lá a sentença em si, e a decretação de preventiva. Esse é o raciocínio. É isso que está por detrás de vários julgados, a exemplo desse que nós estamos aqui analisando. Uh, vamos trazer um pouquinho de lei nesse contexto, só para você ver como as coisas se encaixam. Uh, vem lá, por exemplo, o 313 para o segundo. Olha o que ele diz. Não será admitida a decretação de preventiva com a finalidade de antecipação de cumprimento de pena ou como decorrência imediata de investigação criminal da apresentação do recebimento da denúncia. Veja, isso aqui apenas retrata é uma disposição legal que não faz muito foi introduzida no código, apenas retrata a ideia que sempre foi assente na jurisprudência. Aquela lógica que eu estabeleci, né? Não existe prisão preventiva automática, é sempre excepcional. Não é porque foi denunciado, não é porque foi investigado, não é porque se encerrou, não, não é por nada. Quer decretar a previsão preventiva, é sempre excepcional, só se houver perigo na liberdade do sujeito, né? só se houver necessidade dessa medida. Certo. Falemos um pouquinho de prazo, porque, enfim, o pacote anticrime trouxe lá o parágrafo único no 316, e ele diz, então, que decretada a preventiva, deverá o órgão emissor da decisão revisar a necessidade de sua manutenção a cada 90 dias mediante decisão fundamentada de ofício, pena de tornar a prisão ilegal. Atendendo a reclamos da doutrina, principalmente, veio lá o pacote anticrime e introduziu, então, a necessidade de revisar a necessidade da preventiva a cada 90 dias. Comecemos do começo. Se eu perguntasse para você, prisão preventiva tem prazo de duração? O que, que você me diria? A resposta é não. Não tem prazo de duração. Eu não sei quando uma preventiva termina. Eu não sei quando o sujeito que está preso preventivamente vai ser solto. Não tenho bola de cristal, não posso saber porque não tem prazo legal estabelecido em lei. Muita gente queria um prazo legal. Não se estabeleceu. O que se estabeleceu foi a necessidade de revisão periódica a necessidade de o juiz visitar o caso, visitar a situação a cada 90 dias. O órgão prolator da decisão tem que fazer isso a cada 90 dias, inclusive de ofício, independentemente de provocação ou requerimento. Mas ele pode fazer isso 90, depois 180 e assim vai. Quando que a prisão preventiva vai terminar? Sabe lá. Pode haver constrangimento ilegal pelo excesso de prazo, beleza, mas essa é uma questão que eu vou avaliar futuramente, de acordo com as contingências do caso. Então, prisão preventiva não tem prazo de duração, é diferente da temporária, né? Temporária sim, tem prazo de duração. Cinco dias normalmente, podendo ser prorrogado por mais cinco nos crimes comuns, 30 e mais 30 nos hediondos. Prisão temporária tem prazo legal de duração. Preventiva, não. De revisão periódica. Muito bem. Mas claro que uma situação concreta já foi enfrentada pela jurisprudência. Qual seja? E se esse prazo, e se esses 90 dias não forem observados? Se o danado do juiz está lá faz 95 dias e ele não revisou a necessidade da medida. E o cara está preso 95 dias. Significa, então, que no, no, no 96 sexto dia ele será posto imediatamente em liberdade? Significa que a prisão então já se tornou ilegal, como diz a lei, e a soltura é imperativa, é automática, pelo decurso do prazo? Não. Não significa. O próprio Supremo Tribunal já enfrentou isso. O próprio STJ já enfrentou isso. Olha o que disse o Supremo na suspensão de liminar 395, a inobservância do prazo nonagesimal do 316 não implica automática revogação da preventiva, devendo o juízo competente ser instado a reavaliar a legalidade e a atualidade de seus fundamentos. Então o Supremo deixou muito claro, né, que a prisão preventiva não tem um prazo certo de duração, é diferente da temporária. Essa sim tem, né? a lei estabelece um prazo certo. O próprio mandado da prisão temporária tem que conter o seu período de duração. Quando decorre o prazo da temporária, a lei mesmo estabelece que o sujeito deve ser solto, mesmo sem ordem do juiz. É obrigação do responsável pela custódia pôr imediatamente o sujeito em liberdade. Então, prisão temporária, sim. Bem diferente da preventiva, que não tem esse prazo e que por, em mais uma oportunidade o Supremo reafirmou essa compreensão, né, de que o transcurso desse prazo, inclusive aqui pelo pleno, ele não acarreta automaticamente a revogação da prisão preventiva e consequentemente a concessão de liberdade provisória. Também já se estabeleceu na jurisprudência que não vai haver esse dever de revisão a cada 90 dias quando eventualmente o sujeito está foragido, claro, né, ele não está preso. Se não está preso, não há necessidade de revisão periódica a cada 90 dias. Porque, no fundo, foi essa a pretensão do legislador, evitar excessos de prazo na preventiva, com uma revisão a cada três meses. Se o sujeito é for agido, não há necessidade disso. Também já estabeleceu a jurisprudência que, nesse contexto, isso é muito importante, cai muito em concurso, que não é possível. A conversão ex ofício da, do flagrante em preventiva, mesmo nas situações em que ocorre a audiência de custódia. Eu estou resumindo aqui, consolidando muita informação. Porque, claro, se a gente voltar aí no, no tempo, o próprio STJ, pela sua quinta e sexta turma, já tiveram divergências nesse ponto. A divergência chegou na terceira sessão que pacificou. Pacificou para dizer o quê? Que não cabe prisão preventiva de ofício. O juiz não pode decretar sem ser provocado, sem ser chamado, instado a fazê-lo. Não pode agir de ofício. Pós-pacote anticrime foi essa a compreensão, na minha humilde opinião equivocada, mas que se consolidou. Não pode. De onde que se tira esse raciocínio? Se tira esse raciocínio, basicamente, do artigo 311 do Código de Processo Penal, no que diz respeito à preventiva, e do parágrafo 2 do 282, no que diz respeito a cautelares diversos. Porque olha o que diz a lei. Em qualquer fase da investigação policial ou do processo penal, caberá a prisão preventiva decretada pelo juiz a requerimento do Ministério Público, do querelante ou do assistente, ou por representação da autoridade policial. Então é a lei exigindo requerimento ou representação. É a lei que retirou a locução de ofício da disposição legal. Então, o raciocínio foi: olha, já que se exige isso, significa dizer que o juiz não pode agir de ofício. Pois bem, isso está consolidado, a nível de tribunais superiores, inclusive. Tanto é verdade que teses anteriores do STJ hoje não têm mais validade. Né? Antigamente se permitia isso. Olha só a tese: não há nulidade na hipótese de que o magistrado de ofício em prévia provocação. Converte o flagrante em preventivo. Tinha até tese do STJ admitindo. Hoje não mais. Por isso que eu risquei. Hoje o que vale está aqui. Agora vem uma questão interessante e talvez até mais atual de discussão na jurisprudência. Primeira bola vai para você e eu te pergunto. Suponha que você seja juiz tá lá fazendo uma audiência de custódia e nessa audiência de custódia o Ministério Público se manifesta então pela concessão de liberdade provisória com a aplicação de uma medida cautelar diversa, como por exemplo o monitoramento eletrônico. Então, o promotor pediu isso, liberdade provisória com medida cautelar diversa lá do 319. Você, juiz, está analisando o caso e você percebe que aqui o monitoramento eletrônico não seria a medida mais adequada. Você percebe que a prisão é necessária, que há perigo na liberdade do sujeito e que o monitoramento não é suficiente para tutelar o caso concreto. A pergunta é: você pode decretar a preventiva? Cinco segundos para a resposta. E eu estou olhando aqui no chat. Cinco segundos para as respostas. Será que pode decretar a prisão preventiva? O pedido foi de liberdade provisória condicionada à medida cautelar diversa. Bom, vamos responder com base na jurisprudência. Primeiro, eu trago uma aqui da quinta turma do STJ, e ela vai dizer que o juiz está proibido de fazer isso. O juiz não poderia decretar uma preventiva nessa situação. Agora, eu trago uma da sexta turma, que diz o contrário que diz que a escolha do, pelo magistrado das medidas cautelares pessoais em sentido diverso das requeridas pelo Ministério Público e a autoridade policial pelo ofendido não pode ser considerada como uma atuação ex ofício. E aí, meu amigo? Então, o próprio STJ tem divergência nas suas turmas criminais. Eu não posso trazer aqui para você nenhuma informação de bola de cristal, né? ainda mais na jurisprudência que nós temos nos nossos tribunais superiores. Pensa... Numa insegurança jurídica, infelizmente, que se estabelece na área criminal. A todo momento mudando entendimento, sem congruência, enfim. Mas o momento aqui não é para crítica, e sim para apresentar caminhos e alternativas. O que, que eu posso dizer, consolidando muita coisa para vocês? Que a jurisprudência ainda não está completamente pacificada, nesse ponto, mas que há sim uma tendência dos tribunais superiores de admitir que o juiz decretasse uma preventiva como no exemplo da situação que eu trouxe. Ou seja, mesmo quando o pedido é de medida cautelar diversa, o juiz poderia entender que a medida cautelar adequada seria a prisão preventiva. Por que, que o juiz poderia fazer isso? É, e nesse ponto tendo a concordar com essa compreensão. Porque na verdade o 282, ele fala que as medidas cautelares, e essas são diretrizes absolutamente abrangentes. Elas têm de ser decretadas observando-se a necessidade, beleza, mas também a adequação, inciso 2 do 282. E essa adequação é objeto de análise jurisdicional. Sou eu, juiz, que vou decidir qual que é a tutela mais adequada para o caso concreto, se é uma cautelar diversa ou se é a prisão mesmo. Então, essa análise pelo juiz tem sido permitida, até porque a jurisprudência vai e diz basicamente o seguinte: olha, nessas situações não há uma atividade de ofício propriamente dita do juiz. Por quê? Porque ele foi provocado, né? Houve ali um pedido de cautelar. Não foi ele que tomou a iniciativa. Houve o um pedido de cautelar. Ele apenas está ajustando as coisas. Ele apenas está adequando a cautelar mais apropriada para o caso, como inclusive. Se estabelece como um dos parâmetros das cautelares, insisto, inciso 2, artigo 282, 282, adequação. Essa é a tendência, inclusive, reportada aqui pela primeira turma do Supremo Tribunal Federal, em julgado aí de 19 de dezembro de 2023, da relatoria do ministro Cristiano Zanin. Olha só. Não ocorrência da hipótese de aplicação... Gente, eu nem vou ler. Vamos combinar que o nosso tempo é escasso? Eu trago aqui a jurisprudência, vai estar no seu material de aula, você lê com calma, eu estou aqui para trazer a informação consolidada. Mas é isso que se estabeleceu. Aqui se disse com todas as letras que numa situação dessas, nessas circunstâncias, né, não haveria uma atividade propriamente de ofício. Beleza? Outro assunto que eu quero abordar com vocês: arquivamento de inquérito. Assunto aí da hora, por assim dizer, né, considerando o advento do pacote anti-crime e mais que isso, a decisão do Supremo em relação às ADIs nessa matéria. Uh, informações apenas essenciais. É um tema muito amplo, né? Não quero aqui entrar em filigranas, em detalhes. Quero tratar das sistemáticas de arquivamento do inquérito, basicamente, e suas consequências principais. Bom, nós tínhamos uma sistemática de arquivamento que eu vou chamar aqui de antiga, né? Que é a sistemática que era implementada pelo revogado artigo 28 do Código de Processo Penal. Então, a questão que se coloca é: como é que se arquiva inquérito policial? Qual que é a sistemática a ser adotada? Antigamente, uh, o arquivamento se dava, até hoje se dá, né, mas se dava por um ato complexo, ou seja, com a participação de mais de uma autoridade. Para efeito de arquivamento, o Ministério Público requeria o arquivamento e o juiz homologava esse pedido, esse requerimento. Se concordasse com ele, né? Porque caso o juiz não concordasse, podia levar a questão para a instância superior do Ministério Público, podia encaminhar para o Procurador-Geral de Justiça, na esfera estadual, ou para as câmaras de coordenação e revisão, na esfera federal. Isso se ele não concordasse com o requerimento de arquivamento. Muito bem, essa era a sistemática antiga. Vejam que nessa sistemática aqui, eu destaco, o juiz participava ativamente. Veja que nessa sistemática aqui, nada se fala sobre a vítima. Tanto é verdade que a compreensão que se tinha à época era, o que a vítima pode fazer? Praticamente nada. Ela não podia fazer nada, não tinha previsão legal para nada, né? Ah, mas nem impetrar um mandado de segurança se ela não concordasse com o arquivamento? Não, nem isso. Porque a jurisprudência, grosso modo, não via aí nenhum direito líquido e certo, a ser tutelado. Essa era a sistemática antiga. Pois bem, para o atente crime mudou radicalmente. Porque o artigo 28 ganhou uma nova redação. E pela nova redação do 28, não era mais um requerimento do Ministério Público, era uma ordem do Ministério Público. Então, o promotor ia ordenar o arquivamento do inquérito, né, Ou de quaisquer elementos informativos. Ele iria comunicar a vítima, ao investigado e ao delegado e ele iria encaminhar para a instância de revisão do próprio Ministério Público. Ou seja, o juiz que antes estava na jogada foi escanteado, foi mandado para fora, não participaria mais do arquivamento do inquérito, e sempre sob a justificativa de que isso viola, de algum modo, o sistema acusatório. Afinal de contas, quando o juiz não concorda com o arquivamento e remete para a instância superior, de algum modo ele está querendo compelir a que se acuse, né? Está querendo... Talvez se imiscuir ali na acusação, essa era a justificativa. Então, diante disso se mudou. A sistemática do pacote anticrime está aqui, né? Tirou o juiz de, da jogada. Colocou a vítima na jogada, exigindo sua comunicação. Tá bom. Mas, depois de um bom tempo, veio o Supremo Tribunal Federal analisar a Lei 13964, pacote anticrime, e como é que ficou a nova sistemática? Agora, já colocando os pontos pontos nos is, naquilo que é possível, né? De acordo com a decisão do Supremo. O Supremo colocou o juiz no jogo novamente. O Supremo estabeleceu que essa manifestação de arquivamento que deve ser feita pelo Ministério Público vai ser submetida ao juiz competente, no caso, o juiz das garantias, né? Mas vai ser submetida ao juiz. Além disso, claro, né, como exige a lei, tem que haver comunicação da vítima, do investigado e do delegado. E o juiz? Bom, deixa eu pontuar isso por hora depois eu esclareço mais. Mas então, o juiz que estava na sistemática antiga foi afastado da sistemática do pacote anticrime, voltou a estar na jogada. Pois bem. Além disso, se estabeleceu a necessidade de comunicações, como eu já havia pontuado. Né? Então, o promotor tem que comunicar a vítima, o investigado e o delegado. Desse arquivamento, dessa manifestação de arquivamento. Veja que não se exige pela lei comunicação do juiz. Todavia, o Supremo acabou dando interpretação conforme, exigindo essa comunicação também para o magistrado. Primeiro, o Supremo disse que é obrigatória a comunicação da vítima. Por outro lado. O Supremo foi lá e disse: olha, o juiz também tem que ser comunicado. Se o juiz das garantias tem que ser informado do início da investigação, da instauração da investigação, com mais razão, talvez, tem que ser comunicado também em relação ao arquivamento. Então, o juízo competente também tem que ser comunicado, não é só vítima investigada e autoridade policial. E por que, que o juiz tem que ser comunicado, disse o Supremo? Porque ele pode exercer um controle em relação a essa manifestação de arquivamento. O juiz pode também, a exemplo da vítima, submeter essa matéria à revisão da instância competente. Embora a lei diga que só a vítima poderia fazer isso num prazo de 30 dias, foi lá o Supremo que disse que o magistrado também, nas situações de patente, ilegalidade ou teratologia. Então, a impressão que dá é que o Supremo quer restringir esse papel do juiz. né? Juiz, você até pode fazer essa submissão à instância revisora, mas faça isso nos casos mais gritantes nos casos de patente, ilegalidade ou teratologia e não de mera interpretação de justa causa quando a interpretação ali é limítrofe, por exemplo. Foi esse o recado, aparentemente, do Supremo Tribunal Federal. Importante é lembrar que além da vítima o magistrado pode fazer esse encaminhamento para a instância revisora. Vem lá o parágrafo 2 a lei diz, né, nas ações penais relativas a crimes praticados em detrimento da União, Estados e municípios, a revisão do arquivamento poderá ser provocada pela chefia do órgão a quem couber a sua representação judicial. Claro, né, um crime contra o município é o procurador do município que pode fazer esse encaminhamento. Nos crimes vagos, disse o Supremo, esse encaminhamento será feito pelos procuradores e representantes legais. Então, foi assim que ficou, em linhas bem gerais, eu não vou entrar aqui em minúcias neste momento, nesta aula, mas foi assim que ficou a sistemática de arquivamento. É como se tivéssemos três, né? A antiga, aquela implementada pelo Pacote Anticrime, e aquela outra bem alterada com a compreensão do Supremo Tribunal Federal. Qual é que vale? Essa última do Supremo Tribunal Federal é essa que você leva para sua prova. Nesse contexto todo, quero falar um pouco com vocês sobre o juiz das garantias, outra grande inovação aí do pacote anticrime. Mas também, a aula aqui ela é consolidada, voltada essencialmente para a jurisprudência. Quais são as principais informações que eu posso trazer sobre o juiz das garantias? Aquelas que têm. Mais chances, inclusive, de serem cobradas nos concursos públicos. Bom, os juízes garantias, a, a criação dos juízes garantias, ela passou, na verdade, pela implementação de competências funcionais diferenciadas para juízes criminais na persecução penal. Basicamente foi isso que a lei fez, né? Estabeleceu competências funcionais distintas, de modo que nós vamos ter um juiz responsável pela fase investigativa, responsável pela fase pré-processual, nas situações em que houver necessidade de intervenção dele, e esse será o juiz das garantias. Essa será a sua competência funcional. Se eu fosse resumir muita coisa, eu diria atua, atuar em tudo que seja necessário em relação à investigação. E nós temos competências funcionais distintas por juiz do processo, por chamado juiz da instrução e julgamento. Juiz que vai atuar na fase de processo. Juízes distintos com competências funcionais diferentes. Para quê? Para preservar a imparcialidade objetiva do magistrado, principalmente daquele que vai julgar. Muito que bem. Dentro desse contexto, então a gente pode especificar um pouco mais qual é a competência funcional dos juízes das garantias. A questão que aqui se coloca e que vai ser já foi e vai ser muito cobrada em prova é o seguinte: meu amigo candidato, quando é que termina o trabalho de um, juiz das garantias, e quando é que começa o trabalho de outro, juiz do processo? Para aquele que estuda com base na lei, só na lei, ele vai dizer: meu amigo, examinador, o juiz do processo ele começa a atuar depois que a denúncia foi recebida. Porque quem vai receber denúncia é o juiz das garantias ainda. Meu amigo, quem vai, o juiz do processo, ele vai atuar, digo mais, depois da resposta à acusação, depois que não houve absolvição sumária, porque é o próprio juiz das garantias que vai marcar a audiência de instrução e julgamento, conforme estabelece o 399. Enfim, eu estou exemplificando com base na lei, mas não vamos tão longe, vamos trazer a coisa aqui para a realidade jurisprudencial. O que, que o Supremo fez? Ele disse o seguinte, ó. Necas de pitibiriba, não se trata de recebimento da denúncia. Eu vou fazer com que a competência funcional dos juízes garantias, eu o Supremo, vou fazer com que ela se encerre antes. Ela se encerre com o oferecimento da denúncia. Quem vai receber a denúncia não é o juiz das garantias, é o juiz do processo. Não querem um juiz para atuar na fase de investigação? Pois bem, a fase de investigação, ela se encerra quando essa investigação é concluída, quando o Ministério Público oferece uma denúncia. A partir daí, disse o Supremo, quem vai atuar é o juiz do processo, o juiz da instrução e julgamento. Várias disposições do nosso código com a redação do pacote anticrime, elas falavam disso, né? Elas estabeleciam lá o recebimento da denúncia, inclusive na fase do 399, como o termo de cessação das competências funcionais dos juízes de garantias. Mas em todas essas disposições, eu estou aqui resumindo, em todas essas disposições, a mensagem, a decisão do Supremo foi a mesma. Olha, não é do recebimento, é do oferecimento da denúncia. Em se, sempre que se falar em recebida, por isso que eu risquei, né? Leia-se oferecida. A partir daí, quem atua é o juiz do processo inclusive para analisar as questões pendentes que não foram decididas pelos juízes das garantias. Essa é a competência funcional do juízes garantias. Quando eu falo de competências funcionais, a gente explica isso na aula de competências, né? Quando eu falo de competência funcional, eu estou tratando de atribuições que o juiz exerce, que os juízes exercem de modo geral durante toda a persecução penal. Então, eu sei, por exemplo, que o juiz das garantias vai cuidar da investigação, juiz da instrução e julgamento vai cuidar do processo, depois da denúncia oferecida. O desembargador vai cuidar da fase recursal, o tribunal cuida da fase recursal. Vou ter um relator, um revisor, são todas competências funcionais. Então, quando se instituiu o juiz das garantias, se alterou drasticamente competências funcionais na persecução penal, principalmente na fase de investigação. Tá bom. Mas e qual é a competência agora material do juiz das garantias? Quando eu falo de competência material, eu estou tomando em conta o quê? Natureza da infração. Qual é o crime cometido? Para quais crimes vai ter juiz das garantias? Qual é a sua competência material? Pois bem, aí vem a lei e diz, olha, a competência do juiz das garantias abrange todas as infrações penais, exceto as de menor potencial ofensivo. Não vai ter porque a lei não quis juiz das garantias no juizado, para as infrações de menor potencial ofensivo, com toda a lógica. Afinal de contas, de regra, de regra, tem exceção. De regra, infração de menor potencial ofensivo, não tem inquérito, né? não tem uma investigação propriamente dita. O que eu tenho é um mero termo circunstanciado resumindo a atuação. Então não tem por que ter juiz das garantias, a lei excepcionou. O Supremo foi lá e disse, não, peraí. Tem mais situações que não vão ter juízes garantias. Quais são essas situações, disse o Supremo? Processos de competência originária dos tribunais, regidos pela Lei 8038. Então, imagine aqui uma situação de foro por prerrogativa de função. O prefeito está sendo julgado no Tribunal de Justiça por um crime em tese cometido durante o exercício do cargo e relacionado às funções desempenhadas, né? porque senão não se aplica o foro por prerrogativa de função. Mas em se aplicando vai ser no tribunal. E se for no tribunal, vai ter juízes garantias? Não vai ter. O Supremo disse que não. Também não vai se aplicar em crimes de competência do júri, ou seja, crimes dolosos contra a vida. Homicídio, aborto, infanticídio, induzimento, instigação ao suicídio. Esses crimes dolosos contra a vida se submetem ao procedimento especial do júri, que já é bifásico, né? já tem uma primeira fase de instrução, é, sumária e depois uma fase de julgamento, então já é bifásico. O Supremo foi lá e disse: ó, não vai ter juízes garantias também. Não vai ter juízes garantias nos casos de violência doméstica e familiar contra a mulher. Então, Lei Maria da Penha 11.340 não se submete a juízes garantias por qual razão? Sei lá, provavelmente eles pensaram aqui na efetividade. É quase como se reconhecesse, né? Aonde eu aplico juízes garantias, eu não vou ter muita celeridade nem efetividade. Como eu quero isso na Lei Maria da Penha nos casos de violência doméstica, esqueça juízes garantias. Enfim, percebem a crítica implícita? Mas é só implícita mesmo, porque me interessa muito mais passar a informação para você. Mas para essas situações, enfim, não vai ter juízes garantias. Estou tratando de competência material dos juízes garantias para dizer que não há competência material dos juízes garantias. Portanto em infrações de menor potencial ofensivo, nos crimes de competência originária dos tribunais, nos casos de tribunal do júri, nos casos de violência doméstica. Outra informação importante em relação aos juízos garantias foi basicamente a, a derrubada do parágrafo 3 do artigo 3c. Porque essa disposição legal, eu estou explicando aqui o, o básico, né? ela exigia. Que os autos da investigação ficassem acautelados na Secretaria dos Juízes Garantias. Eu vou explicar aqui ao invés de ficar lendo, o dispositivo legal. Veja, o que a lei estabelecia era: o inquérito ou qualquer peça informativa vai ficar lá com os juízes garantias, não vai vir para o juiz do processo. Se a busca é imparcialidade objetiva, eu não quero que o juiz do processo, então, tenha acesso aos elementos informativos. Essa é a regra, com exceção, eu vou aqui fazer até o paralelo com o 55, com exceção das provas cautelares não repetíveis e antecipadas. Essas eram as exceções aqui trazidas, até porque essas provas são feitas uma vez só, normalmente na fase de investigação. Então, uma interceptação telefônica não vai ser repetida em contraditório na fase de instrução. Tem que mandar para o juízo do processo. Então, tirando essas exceções, todo o resto o juiz do processo não teria acesso. Buscando, insisto sempre, talvez fosse essa a intenção do legislador, imparcialidade objetiva. Muito bem, o que o Supremo disse? Necas de bitibiriba. O juiz vai ter acesso, o juiz do processo vai ter acesso, sim, aos elementos investigativos, ao inquérito como um todo. Porque eles serão remetidos ao juiz da instrução e julgamento. Uh, razões mais pragmáticas até para pra esse raciocínio, mas de todo acertada, convenhamos, né? Porque o Supremo foi lá e disse: ó, oh, meu amigo, como é que o juiz do processo vai receber uma denúncia? Como é que o juiz do processo, em 10 dias, vai manter uma prisão preventiva? Vai reavaliar todas as medidas em curso? Se ele não tiver acesso aos elementos informativos, se ele não tiver acesso àquilo que foi produzido no inquérito? não tem jeito simplesmente praticamente não tem jeito então tem que ter esse acesso é claro que com isso se desnatura muito da própria essência dos juízes garantias né que era buscar a imparcialidade objetiva enfim uh, eu sou um grande crítico aí do juízes de garantias né dá para perceber nas entrelinhas o tempo dirá se eu estou certo se eu estou errado mas o fato é que o juiz de garantias não veio para tornar o processo penal mais célere mais efetivo longe disso e trabalhou com a premissa equivocada de uma parcialidade presumida de todos os magistrados por terem acesso a mais informações constantes do inquérito. Mas enfim, fechei parênteses já porque me interessa muito mais a informação para você. O fato é que pela lei agora com a interpretação conforme do Supremo, o juiz do processo vai ter acesso ao inquérito como um todo, não só as provas não repetíveis, antecipadas e cautelares. Uh, também estabelecia a lei uma causa de impedimento, né? Porque dizia que o juiz que praticasse qualquer ato aí das competências funcionais do juiz de garantias não poderia atuar no processo, no julgamento, na instrução da causa. Suprema reconheceu a inconstitucionalidade material desse dispositivo. Beleza? Então isso aqui não vale mais. Não é porque se fez algum ato de competência do juiz de garantias, por exemplo uma audiência de custódia, uma conversão preventiva, não é porque se fez isso uma vez isoladamente que isso vai traduzir um impedimento intransponível para atuar no processo. Meus amigos, é, com isso a gente encerra aqui a primeira parte da nossa aula. É, e na sequência, eu vou dar um intervalo agora de uns 15 minutos. Na sequência, a gente volta para enfrentar as questões. Então, informação divulgada, trazida aqui para você. Agora a gente vai, na prática, enfrentar as questões relativas a esses temas. Vamos dar um intervalo para você respirar. Eu preciso que você raciocine e esteja aí descansado. E na sequência, a gente volta. Agora que eu vou ter tempo de dar uma olhada aqui nas dúvidas, na volta o professor tenta esclarecer alguma coisa. Beleza? para o concurso de Delegado da Polícia do Estado de Roraima. Sou o professor Rodolfo Pena e hoje a gente vai falar sobre a Lei 8.429, a chamada e famosa Lei de Improbidade Administrativa. Então, o foco nosso de transmissão hoje é o Código Eleitoral, é a, nossa, é a nossa Lei 4.737, de 65, thank you O nosso curso exclusivo de legislação comentada para o concurso de delegados da Polícia do Estado de Roraima. Sou o professor Rodolfo Pena e hoje a gente vai falar sobre a Lei 8429, a chamada e famosa Lei de Improbidade Administrativa. Então, o foco nosso de transmissão hoje é o Código Eleitoral, é a, nossa, é a nossa Lei 4.737 de 65. O nosso curso exclusivo de legislação comentada para o concurso de delegados da Polícia do Estado de Roraima. Sou o professor Rodolfo Pena e hoje a gente vai falar sobre a Lei 8429, a chamada e famosa Lei de Improbidade Administrativa. Então, foco nosso de transmissão hoje é o Código Eleitoral. Música Bora lá, meus amigos, vamos que vamos aí. Eu estava aqui tentando identificar eventuais dúvidas no chat, é, identifiquei algumas aqui. Aliás, agradeço sempre a interação da Cristiane, enfim, parceira nossa aí nas aulas. Muito obrigado mesmo, de coração. É, e algumas dúvidas que eu identifiquei, né? Alguém perguntou aqui, não me recordo quem agora, sobre a entrega vigiada. É, volto a dizer, né? Lá vem doutrina ou jurisprudência. Querendo criar nomenclaturas, querendo estabelecer nomes, né? Mas basicamente o que seria a entrega vigiada? Seria uma espécie de monitoramento de mercadoria ilícita. Então, uma situação em que está lá havendo um transporte, suponha, de droga, e fica se monitorando para ver o destinatário, para onde vai essa droga, justamente para tentar aprender quem é o destinatário, os maiores envolvidos aí nesse carregamento. Vejam que a entrega vigiada, grosso modo, não deixa de ser uma modalidade de flagrante postergado, diferido ou ação controlada, tá? Ele cai nesse contexto, se enquadra no contexto da ação controlada. Outra dúvida que encontrei aqui, a Cristiane perguntando, como na hipótese, como hipótese de admissibilidade da prisão preventiva, eu ainda poderia mencionar o artigo 24A da Lei 11.340? Descumprimento das medidas protetivas de urgência? Sim, poderia. Toda vez que a lei, de modo abstrato, admite a prisão preventiva, prevê a preventiva, de modo geral, a hipótese de admissibilidade. E nós encontramos situações assim na legislação esparsa, como é o caso aí da lei Maria da Penha, no exemplo que você citou. Tá bom? Acho que eram só essas as dúvidas. Perdoem se não encontrei outras. Fiquem à vontade de ir trazendo ainda mais agora quando a gente vai resolver as questões, é que as dúvidas costumam aparecer. Vou chamar a vinheta e a gente volta para valer. Bora lá, meus amigos. A partir desse momento, vamos resolver questões relativas aos temas aqui tratados. Olhos na telinha e vamos lá. Questão CESP, delegado de Polícia Federal 2018. Acerca da prisão, da liberdade provisória e da fiança, julgue o item de acordo com o entendimento do STF e a atual sistemática do Código. Situação hipotética: a polícia foi informada da possível ocorrência de crime de. De crime em determinado local. Por determinação da autoridade policial, agentes se dirigiram ao local e aguardaram o desenrolar da ação criminosa, o que ensejou a prisão em flagrante dos autores do crime quando praticavam um roubo, que não chegou a ser consumado. Foi apurado ainda que se tratava de conduta oriunda de grupo organizado para a prática de crimes contra o patrimônio. Nessa situação, o flagrante foi lícito e configurou hipótese legal de ação controlada. Bom, vamos segmentar aqui. O flagrante foi lícito. Ele vai se enquadrar numa das situações que a gente viu lá do artigo 302 do Código de Processo Penal. Né? Possivelmente situação do inciso 1. Né? Não dá para gente ter certeza pelas informações que se tem. Mas é o que provavelmente ocorreria, se não um inciso 2. E a segunda parte da assertiva diz: configurou hipótese legal de ação controlada? Bom, a ação controlada, flagrante diverido, diferido, postergado ou prorrogado é a mesma coisa. E lembre: para que isso ocorra, há necessidade de algum tipo de autorização, supervisão ou controle judicial. É quando se deixa de. Prender no momento primeiro de um suposto flagrante para se prender depois, com olhos na efetividade e da eficácia. Não é o caso aqui, né? Porque veja, o pessoal foi avisado, foi informado de um possível crime em determinado local, foram no local, aguardaram o desenrolar né, da ação criminosa, então aparentemente ficaram apenas monitorando. Não houve intervenção de ninguém, não houve nenhum agente provocador, enfim, não é, flagrante pro, é, não é flagrante provocado, não é ação controlada, flagrante prorrogado, diferido, nada disso. É um flagrante esperado, aparentemente. Então, é um flagrante ilícito, sim, essa primeira parte está correta. E na segunda parte que está o erro da questão, né? Porque não é uma ação controlada, não é um flagrante diferido, insisto, é um mero monitoramento, uma mera espera, um flagrante esperado. Então, errada a assertiva nessa segunda parte. Questão da Polícia Civil do Rio Grande do Sul, 2018. João foi autuado em flagrante delito pelo crime de receptação dolosa de animal. Artigo 180A do Código Penal na região da Campanha. Região de Bons Vinhos, né? Região da Campanha. Estado do Rio Grande do Sul. Em sua propriedade foram encontrados ocultados cerca de 300 removentes subtraídos e de determinada fazenda. Não é pouco, não, hein? Demonstrando a gravidade em concreto da ação do flagrado. Então, nós temos aqui gravidade em concreto. Confessado o delito. João referiu que possuía a finalidade de comercializar o gado em momento posterior. Considerando a prática desse delito e verificadas as condenações anteriores, restou caracterizada com a nova conduta a reincidência dolosa de João em delitos da mesma espécie. Então, o sujeito ainda é reincidente. Além disso, o apresenta extenso rol de maus antecedentes em delitos de receptação incidente com maus antecedentes. Neste caso, considerando o código, deverá o delegado de polícia a) representar por medida cautelar diversa da prisão, uma vez que o delito foi praticado sem a utilização de violência ou grave ameaça à pessoa. Pergunto: a violência ou grave ameaça à pessoa é algum tipo de requisito para que se decrete a prisão preventiva? Não, né? Em nenhum momento a lei exige que o crime seja praticado com violência ou grave ameaça. As regras da prisão preventiva não estabelecem isso em nenhum momento. Então, a prisão preventiva pode sim, conforme as circunstâncias e a necessidade, ser decretada mesmo para crimes que não têm violência ou grave ameaça, como é o caso aqui, né? Onde houve esse furto desses, essa receptação desses removentes? Então, é possível a preventiva, né? E, então não, não necessariamente o delegado deveria representar por medida cautelar diversa. Muito pelo contrário, né? o contexto aqui do enunciado ele faz uh, presentes os requisitos da preventiva, né? Veja, ele fala em gravidade concreta, reincidência, maus antecedentes, tudo levando a crer que existe aí necessidade da prisão em garantia da ordem pública, porque esses parâmetros aqui, ó, gravidade concreta, reincidência. Maus antecedentes são parâmetros eleitos pela jurisprudência para caracterizar a garantia da ordem pública. Mas, enfim, sem mais delongas, o fato é que não se exige violência ou grave ameaça e nisso consiste o principal erro aqui da, da assertiva. B. Representar pela preventiva, demonstrando fundamentadamente a insuficiência e a inadequação de outras medidas cautelares diversas da prisão. Bem como a presença dos requisitos ensejadores ou autorizadores da segregação cautelar. Correto, meus amigos. Eu vou ler a C e explicar tudo de uma vez. Arbitrar fiança de imediato sob pena de constrangimento ilegal do autuado. O delegado não poderia arbitrar fiança nesse caso. Por que, que não? Porque nós estamos tratando do crime lá do 180-A. Cuja pena máxima é cinco anos. O delegado só pode arbitrar fiança em crimes punidos com até quatro anos. Então, aqui ele não poderia arbitrar fiança. Por outro lado, como eu já havia pontuado, o contexto, o enunciado, leva a crer sobre a presença dos requisitos da preventiva. Né? E quando presentes motivos que autorizam a preventiva, também não é caso de se conceder fiança. Então, a representação, sim, deveria ser pre pela preventiva. Lembre, né, vamos voltar aqui no enunciado. Olha só, gravidade em concreto, parâmetro reconhecido pela jurisprudência para caracterização da garantia da ordem pública. Que mais? Reincidência, né? Maus antecedentes. Aliás, aqui é o parâmetro maior. Então, deixa eu explicar de outra forma para quem está um pouquinho perdido. Veja que os requisitos da preventiva eles demandam alguma interpretação, principalmente o requisito garantia da ordem pública. Eu estou diante de uma locução jurídica indeterminada. Né? Ninguém consegue dizer precisamente o que seja ordem pública, muito menos a garantia disso. E aí, para deixar essa locução um pouco mais objetiva, a nossa jurisprudência é que traz algumas situações que seriam então caracterizadoras da garantia da ordem pública, da necessidade dessa garantia. E uma das situações mais trazidas, mais presentes pela jurisprudência, é justamente a recorrência do agente. Então, aquele sujeito que comete vários crimes, sabe? Não para de cometer crimes, é preso novamente. Tem tudo para ter a prisão preventiva decretada em garantia da ordem pública. É o caso aqui, né? O examinador levou a essa compreensão no contexto que apresentou. Então, a atitude correta seria isso do delegado. Representar pela preventiva né, e, eventualmente, tentando estabelecer que seriam insuficientes as demais medidas cautelares diversas. Por quê? Porque a prisão preventiva é a última rácio, é a medida cautelar mais residual. Só pode ser aplicada quando outras medidas cautelares não forem suficientes para tutelar o caso concreto. Uma manifestação bem completa do delegado talvez devesse também contemplar essa insuficiência de outras medidas cautelares. Enfim, a alternativa B de bola é o gabarito da nossa questão. A C, como já pontuamos, está errada. A D, representar pela preventiva, ainda que seja suficiente medida cautelar diversa da prisão. Já está errado, né? Porque, em sendo última raça, a cautelar mais subsidiária, quando é suficiente medida cautelar diversa, é essa que deve ser imposta. Então, está errada a alternativa D. E após a lavratura do auto de prisão em flagrante, remeter os autos ao poder judiciário, independente, independente de representação por preventiva, sendo permitido, ao ju... <coughs> perdão, gente, me afoguei aqui, sendo permitido ao juiz decretá-la de ofício. Como vimos, o juiz não pode decretar de ofício, né? Assim se consolidou a nossa jurisprudência. Então tá errado. Ficamos, enfim, com o gabarito na alternativa B de bola. Ah, tá aqui, eu trouxe até e nem, nem havia mencionado, mas o parágrafo 6, né? O parágrafo 6 ele traduz a ideia lá da subsidiariedade da prisão preventiva, a prisão preventiva como última rácio, né? Então só pode ser determinada quando não for cabível a sua substituição por outra medida cautelar. Então só em último caso, como diz o parágrafo 4, enfim, última rácio. E aqui, né, o 311, mais uma vez trazendo para vocês que está exigindo requerimento ou representação no sentido, então, de que o juiz não pode decretar de ofício, como diz aí a alternativa aí. Questão FGV, Ministério Público de Goiás, 2021. Sobre a prisão preventiva, é correto afirmar que a) a gravidade em abstrato do crime. Constitui uma das fundamentações idôneas para a decretação ou manutenção da custódia cautelar. Errado. A gravidade abstrata não. Vejam, meus amigos. Vamos distinguir aqui o que é gravidade abstrata, o que é gravidade concreta, essas locuções tão reportadas, principalmente na jurisprudência. Gravidade abstrata é aquela gravidade decorrente do tipo penal, decorrente do crime. Abstratamente falando. Por exemplo, um latrocínio. Independentemente de eu analisar as circunstâncias do caso concreto, eu já sei de antemão, pelo próprio tipo penal, que latrocínio é um crime com gravidade abstrata muito elevada. Talvez seja o crime mais grave que nós temos. Então, claro que a gravidade abstrata é elevada, porque eu tomo em conta a pena combinada. Já a gravidade concreta é aquela. Circunstância é, que traduz. Uh, deixa eu reformular. A gravidade concreta diz respeito às circunstâncias do crime em si, independentemente da pena combinada. Então, um exemplo: um furto. Um furto, em princípio, é um crime que tem uma gravidade abstrata baixa, né? Pena de 1 a 4. Mas, conforme as circunstâncias, essa, essa gravidade pode ser concreta maior. A gravidade concreta pode ser maior, de, de acordo com as circunstâncias, né? Então há ah, houve ali ah, uma premeditação do sujeito, né? Ele planejou tudo com cuidado, ele implicou num prejuízo muito alto para a vítima, enfim, conforme essas circunstâncias pejorativas, empíricas do caso concreto, eu posso fazer com que esse crime, com gravidade abstrata baixa, tenha uma gravidade abstrata alta. Então, essa é a ideia, né? O próprio nome sugere a compreensão. Gravidade abstrata toma em conta o tipo penal, a pena combinada, independente das circunstâncias do caso. E a gravidade concreta, muito pelo contrário, toma em conta as circunstâncias do caso. É fato que as medidas cautelares, de um modo geral, elas têm de ser estabelecidas observando as duas coisas. Tanto é verdade que se você olhar lá no 282, vai ver lá nos incisos as medidas têm que ser adequadas à gravidade do crime e circunstâncias do caso. Gravidade do crime é abstrata, circunstâncias do caso é concreta. Tá bom, mas o que, que a assertiva está dizendo? Que a gravidade em abstrato é uma fundamentação idônea para o preventiva. Jurisprudência chega a ser chata, de tanto que ela repete isso, e às vezes repete sem conhecimento das últimas alterações das reformas do código. Mas o que, que a jurisprudência diz? Que a gravidade abstrata não é parâmetro para preventiva, ela não vai caracterizar a garantia da ordem pública. Gravidade concreta, sim, é um bom parâmetro da garantia da ordem pública, mas a abstrata não. Quer dizer, não é só porque é um roubo, sei lá, 157, que necessariamente vai haver uma gravidade passível de viabilizar uma prisão preventiva. Não, eu tenho que analisar as circunstâncias do caso concreto. Eu tenho que analisar a gravidade concreta. B. A periculosidade do agente não constitui uma das fundamentações idôneas para a decretação e manutenção da custódia cautelar. Errado. Constitui sim. Veja que até aqui a questão está trabalhando com os parâmetros que a jurisprudência traz para caracterizar em garantia da ordem pública. Como a locução jurídica é indeterminada, são esses parâmetros que a jurisprudência estabelece. E um deles é a periculosidade do agente, né? O sujeito é perigoso, o sujeito já cometeu crimes graves, ele demonstra, nas circunstâncias do caso concreto, que é frio, que é malvado, sei lá. Mas, enfim, é evidente a sua periculosidade. Isso é um dos parâmetros do requisito garantia da ordem pública. Que está dizendo que não, né? Então, está errado. C. A necessidade de interromper a atuação de organização criminosa não constitui uma das fundamentações idôneas para a decretação ou manutenção de custódia cautelar vejam meus amigos claro que interromper a atuação de uma organização criminosa vai constituir sim fundamentação idônea para a preventiva está lá uma organização criminosa praticando reiteradamente crimes será que a interrupção disso não é necessária claro que sim será que isso não traduz Necessidade da prisão em garantia da ordem pública? Claro que sim. É mais um parâmetro, portanto, que a jurisprudência traz como caracterizador do requisito garantir a ordem pública, a necessidade de interrupção de atuação de organização criminosa. D. A inobservância do prazo nonagesimal previsto no parágrafo único do 316 não implica automática revogação da prisão preventiva. Devendo o juiz ser instado a reavaliar a legalidade e a atualidade de seus fundamentos. Corretíssimo. É o gabarito da nossa questão. Nós analisamos isso no primeiro momento da aula. Vejam que a alternativa D é diferente. Né? Ela fala aqui, ó, a inobservância do prazo nonagesimal não implica automática revogação da prisão preventiva. Até aqui está tudo certo. Desde que o Ministério Público se manifeste pela manutenção da custódia cautelar. Não existe essa ressalva em lei. Né? O Supremo estabeleceu, olhando lá para o parágrafo único do 316, que o mero decurso desse prazo não teria o condão de automaticamente fazer ficar solto o sujeito. Por mais que a lei fale, né, sob pena de tornar a prisão ilegal. Aliás, é sempre interessante você, quando estuda, principalmente jurisprudência e tal, você entender jurisprudência, legal, é importante isso. Mas sabe aquela coisa de âncora? Qual que é a tua âncora sempre? A lei. Você ancora lá e aí entende os desdobramentos pela jurisprudência. Mesma coisa, então, quando você estudar aqui o 316, parágrafo único. Qual que é a âncora? Eu vou lembrar que o 316 fala que, olha, tem 90 dias para revisar, o juiz deve fazer isso de ofício, mediante decisão fundamentada e tal, sob pena de tornar a prisão ilegal. Por que, que se tem que estabelecer essa esta âncora na lei? Porque eventualmente o concurso cobra a literalidade do dispositivo. Eu já vi provas onde a assertiva era: olha, o juiz tem que revisar a prisão preventiva a cada 90 dias, sob pena de tornar a prisão ilegal. Se você não estabelece essa âncora no dispositivo de lei, você começa a raciocinar assim, não, mas peraí, o professor Leonardo disse que a soltura não é imediata, não é automática e tal, então a prisão não se torna ilegal. Mas veja, a lei diz que se torna ilegal. Se a questão cobrava disposição de lei, está correta. Então você tem que sempre ter essa âncora no dispositivo de lei. E daí passo o seguinte, compreender a interpretação da doutrina e principalmente da jurisprudência. Aqui no caso não existe essa ressalva, e nessa segunda parte a alternativa está errada. Nós verificamos e o que, que o Supremo, inclusive pelo plenário, def definiu? Que não é automático, que o juiz tem que ser instado a reavaliar uh, esses fundamentos da preventiva. Está lá no 95º dia, não significa soltura imediata. Se você é o defensor, provoque o juiz que faça essa análise. Né? Pode até trazer argumentos para sustentar que a prisão é ilegal, que ela se tornou... aí demasiada em relação ao tempo, né? há um constrangimento ilegal pelo decurso do prazo, mas o juiz tem que ser provocado, não vai haver essa automaticidade. Enfim, aqui nós ficamos com o gabarito na alternativa D. Questão CESP DPE 2018. Mais de 24 horas após ter matado um desafeto, cláudio foi preso por agentes de polícia que estavam em seu encalço desde o cometimento do crime na abordagem os agentes aprenderam com cláudio uma faca ainda com vestígios de sangue envolvida na camiseta que a vítima vestia no momento do crime cláudio informou os policiais que não tinha advogado para constituir não houve participação de defensor público na autuação, na documentação da prisão e no interrogatório. Considerando a situação hipotética, assinale a opção correta acerca da legalidade da prisão de Cláudio. Eis a casuística. Vamos ver as assertivas: A. Ah, a prisão é legal, tendo-se configurado hipótese de flagrante diferido. A autoridade policial atrasou o momento da prisão. Mas manteve o acompanhamento do investigado para conseguir melhores provas do crime. Será que o flagrante foi prorrogado, diferido ou postergado? Será que aqui nós temos uma ação controlada? Será que deixaram de prender num primeiro momento para prender depois com mais efetividade e eficiência? Não, não é isso que se apresenta, né? Vejam que o enunciado aqui fala que o sujeito matou, os policiais foram no seu encalço. Isso aqui me faz lembrar do que? Perseguição, né? Desde o cometimento do crime. E daí na abordagem, então aparentemente estavam atrás dele o tempo todo, né? Em seu encalço até que o capturaram. Aparentemente é isso que se apresenta. Não tem aqui nenhuma informação dizendo, olha, eles se depararam com o sujeito e deixaram de prender. Não, aparentemente quando conseguiram encontrar, quando Chegaram até ele, estavam no seu encalço, realizaram a captura, realizaram a prisão em flagrante. Então não se trata de flagrante postergado, diferido, prorrogado, nada disso. Então está errado. B. A prisão é ilegal, pois houve falha da autoridade policial que não poderia ter processado a prisão do autuado sem a presença de advogado ou defensor público. Bom, nós ponderamos já sobre isso, né? Na verdade, não há exigência de advogado ou de defensor público para lavratura do auto de prisão em flagrante. A lei não exige isso. Embora o Estatuto da Ordem falem que é uma prerrogativa do advogado assistir a seus clientes investigados, embora a lei, perdão, a Constituição garanta ao preso a assistência do advogado também, isso é muito mais uma prerrogativa, um direito do profissional do que propriamente do réu. Ou seja... O delegado tem que oportunizar isso, mas a assinatura, a presença deles nos atos do inquérito em geral, não é só do flagrante, não é obrigatória. Isso não traduz a ilegalidade da autuação em flagrante. O que o delegado tem que fazer é oportunizar isso, viabilizar essa assistência técnica pelo profissional, mas não, insisto, estou sendo redundante, não é obrigatória, não há necessidade, inclusive, de intimação para tanto. Então, está errado nesse ponto AB, né? Nós lembramos mais uma vez que as situações autorizativas do flagrante, as situações configuradoras do flagrante, elas estão lá no 302, né? E esse é um raciocínio que sempre que você se deparar com uma questão que nem essa, casuística, você já mentalmente vai tentando fazer o encaixe, né? Se você fosse encaixar no 302, você conseguiria? Será que esse é um flagrante permitido em lei? Qual seria... O inciso, né? Qual modalidade de flagrante? Bom, eu já dei uma boa dica aqui, né? Eu não, né? O examinador. Porque ele fala que, olha só, é, Cláudio foi preso mais de 24 horas após, mas Cláudio foi preso por agentes que estavam no seu encalço desde o cometimento do crime. Mas eu tenho nítido aqui uma perseguição, uma procura, né? Estavam no seu encalço. Até que o abordaram. O abordaram e o encontraram com o quê? A faca com vestígios de sangue e a camiseta da vítima. Pô, pense comigo, são objetos para lá de comprometedores, né? Tradutores da verosimilhança da autoria. São objetos que fazem, sim, fazer presumir uma autoria, convenhamos, né? Faca suja de sangue e a camiseta da própria vítima, nem precisava tanto para eu ter objetos que façam traduzir uma presunção de autoria. Tá bom. Então, qual que é o flagrante, né? Estou tentando aqui junto com vocês desvendar. Vamos olhar no 302, nós todos aqui? Então, tá aí. São essas as hipóteses. Tem que ver se se enquadra em alguma delas e qual. Ele não estava cometendo a infração, né? Não estava esfaqueando a vítima. Nem acabou de cometê-la, né? Porque foi mais de 24 horas depois, é muito tempo. Aqui diz, é perseguido, logo após, pela autoridade, pelo... ele foi perseguido por agentes policiais, né? Então, houve essa perseguição, e digo mais, essa perseguição se iniciou logo após. O enunciado deixa isso claro, né? Onde é que ele fala? Eu vou voltar aqui quantas vezes for necessário para você entender, né? Ó, desde o cometimento do crime, estavam no seu encalço. Então, a perseguição, sim, meus amigos, ela se iniciou logo após. É isso que tem que ser logo após. A perseguição e não a captura. A captura, como no caso, durou mais de 24 horas. Ocorreu mais de 24 horas depois da execução do crime. Não tem problema, desde que a perseguição seja contínua, ininterrupta. É o caso aqui, que fala que foram no seu encalço. Então, eu já posso, junto com vocês, considerar que o inciso 3 se caracterizou, né? Qual que é a modalidade do flagrante aqui do inciso 3, vocês lembram? É o flagrante impróprio, pelo menos pela classificação mais conhecida, impróprio. E o inciso 4? É encontrado logo depois com instrumentos, armas, objetos ou papéis que façam presumir ser ele autor da infração. Veja que o inciso 4, pelo menos em alguma medida, também estaria presente, né? Ah, uh, eu só não posso dizer que está de todo presente a situação do inciso 4, porque ele não foi encontrado logo depois, foram 24 horas, mais de 24 horas depois, e não foi propriamente ser encontrado, havia uma perseguição, né? Mas essa segunda parte aqui, ó, com instrumentos, armas, objetos ou papéis que façam presumir ser ele autor da infração, essa se configura. Ele estava com a arma utilizada no crime, ele estava com a camiseta da vítima. São objetos que, de um modo geral, fazem presumir essa autoria. Então, essencialmente, era o inciso 3, com um plus, eu diria, da segunda parte do inciso 4. Estritamente falando, era uma hipótese de flagrante impróprio, com resquícios do presumido. Vamos pensar assim? Aí você entende legal. É, vejam que, por vezes, nada impede que uma mesma situação concreta se enquadre em mais de um dispositivo. Sem problema. Suponha que tivesse havido. É, ele tivesse sido encontrado né, logo depois e também com perseguição e também com objetos. Bom, poderia ser o 3 e o 4 ao mesmo tempo. Então sobrou motivos aí para configuração do flagrante. Alternativa C. A prisão é legal tendo se configurado a hipótese de flagrante presumido. A autoridade policial deverá arbitrar o benefício da fiança. Bom, nós já vimos, né? Não é propriamente o presumido. Porque ele não foi simplesmente encontrado logo depois. Houve uma perseguição. Ele foi encontrado mais de 24 horas depois. Então, o presumido aqui, ele não tem um encaixe mais correto, eu diria. Né? A segunda parte, beleza, mas a primeira parte, ela não se enquadra na situação trazida pelo examinador. E aqui ainda fala que a autoridade policial deverá arbitrar. O benefício da fiança. Não, nem pensar, né? Que crime que é? Eu nem me lembro mais. É roubo? Não. É... Ele matou, né? homicídio? Matou, né? Tá aqui, ó. Tá tão riscado que o professor não tava nem enxergando. Então é um homicídio. 121. Evidente que é um crime que tem pena maior do que 4 anos. Então não cabe, né? delegado só pode arbitrar 322... Em crimes apenados com até 4 anos. A pena não pode ser superior a 4 anos. Então, está errada a alternativa C. Também no que diz respeito ao arbitramento de fiança. D. A prisão é legal, pois a autoridade policial prescinde da presença do defensor técnico para a conclusão dos autos. Opa! Correto, né? Não há necessidade, prescinde. Do defensor para a lavratura do auto de prisão em flagrante. Volto a insistir, isso é muito mais um direito do advogado, uma prerrogativa profissional, do que uma obrigação para efeito de validade do auto de prisão em flagrante. Então, não há necessidade disso correto. Alternativa D, gabarito da nossa questão. Alternativa E. A prisão é ilegal. Pois não ficou comprovada a hipótese de flagrante, tendo em vista que o prazo de 24 horas entre a execução do crime e o ato policial foi ultrapassado. Essa é a questão, né? Foram mais de 24 horas depois da captura. Mas veja, a perseguição, que é o que interessa, foi logo após iniciou logo após. Eles já foram no encalço, diz a, alter, o enunciado, né, de imediato. Então, eu, às vezes, quando eu vou dar aula para os alunos desse assunto com mais detalhes, eu até brinco, lembram lá, talvez não seja o tempo de vocês, mas Rambo 1, 2, 3, principalmente o 1, então o sujeito comete um crime, mas é o Rambo, entra lá na mata, fica lá dias sendo perseguido é, continuamente. Se ele for preso três dias depois, o flagrante é válido? Ora, se a perseguição foi logo após, iniciou logo após e foi contínua, ininterrupta, de acordo com as diretrizes do 290 que eu mencionei e mostrei para vocês, sim, foi válido. Vale, né? Porque houve essa perseguição ininterrupta e imediata. Por mais que demorou para realizar a captura. Então, está errada a alternativa E, né? Configura-se sim uma hipótese de flagrante. É o flagrante impróprio, é o flagrante decorrente ali da perseguição, cuja captura, se a perseguição for contínua, pode se dar até excepcionalmente, muito tempo depois. Não é usual a gente ver isso, não tem rambo toda hora, graças a Deus, criminoso, né? Mas se isso acontecer, é possível sim. Deixa eu fazer até um parênteses aqui para trazer uma questão temporal. E vale a pena porque volta e meia a gente vai assistir filme né, e tem essas questões. Filme americano principalmente. Vamos lá. O prazo de 24 horas, ou para alguns de 48 horas, uh, ele é desautorizador do flagrante? Digo de outra forma, o fato de ter passado já um bom tempo da execução do crime, 24 horas depois ou 48 horas depois, necessariamente impede ou proíbe o flagrante? Não. Eu posso pensar em situações extraordinárias e excepcionais, como essa da perseguição, a autorizar o flagrante. Tá? Então, claro que não é o que de ordinário acontece. Veja que as situações de, um, de flagrante, de um modo geral, olhando todos os incisos ali do 302, o próprio flagrante, a própria etimologia da palavra, né? Flagrans, aquilo que está queimando, aquilo que está ardendo. As situações de flagrante, como um todo, elas não são. De um modo geral, muito compatíveis com o longo decurso de tempo? Evidentemente que não. Tanto que se trabalha com as locuções, acaba é, logo após, logo depois. Então, lógico que, em princípio, o decurso muito grande de tempo vai afastar o flagrante, mas existem situações concretas que vão trazer excepcionalidade e permitir o flagrante. Expliquei, falei tanto que acho que deixei até meio confuso para você. Veja, não existe parâmetro legal, você ser mais simples. Não existe parâmetro legal de 24 horas e 48 horas. Esqueça isso. A lei brasileira não fala nada sobre isso. Outros países podem falar, não é o caso do Brasil. Certo? Então, o fato de ter decorrido muito tempo não obrigatoriamente e necessariamente impede um flagrante. Eu estou pensando aqui num exemplo, mas eu não sei se eu dou porque eu tenho medo de mais confundidos do que ajudar. Mas vamos lá, quando eu penso, daí não tem jeito. Vamos lá. Sujeito cometeu um crime. O fato dele se apresentar na delegacia, às vezes até com o advogado, impede a autuação em flagrante? Você é delegado, está recebendo o sujeito que cometeu um crime? Não faz muito tempo. Pode ou não pode autuar em flagrante? O fato dele se apresentar impede? Veja, é... eu vou voltar à informação básica. Aquela ideia da âncora, né? A gente nunca pode perder a informação básica, a premissa básica. Eu não disse para vocês repetidamente que, olha, você quer saber se uma pessoa pode ser presa em flagrante? Você olha no 302. Só lá. Claro, partindo do pressuposto de que tem que haver um crime, antes de mais nada. Mas daí as, as situações autorizativas do flagrante, configuradoras de flagrante, estão no 302. E eu te pergunto: 302 está fazendo ressalva em relação à apresentação espontânea? Dizendo que não pode o flagrante, seu sujeito se apresentar na delegacia? Não, né? Então, em princípio, aquele que se apresenta em delegacia não necessariamente terá o seu flagrante impedido. Pode ocorrer o flagrante. Mas isso vai ser difícil, vai ser excepcional. Vou tentar criar exemplos aqui para você entender o que eu quero dizer. E aí, esse prazo de 24 e 48 horas vem, vem a calhar nesse contexto, por isso que eu lembrei aqui da, da explicação. Mas imaginemos então que o sujeito cometeu um crime hoje. Crime grave. Homicídio, latrocínio, vamos pensar num crime grave, vai ficar mais fácil. Beleza. Ele dá no pé, né? 48 horas depois, ele procura algum advogado da sua confiança e diz: Ó, oh, doutor, fiz besteira, quero me apresentar na delegacia porque eu não quero dar ensejo à minha prisão. Porque se eu ficar foragido, um possível requisito ensejador da prisão preventiva vai estar presente. Né? Qual requisito? Garantir a aplicação da lei penal. Então, como eu não quero ficar foragido, eu quero me apresentar e com isso eu afasto o eventual requisito garantida a aplicação da lei penal. E também, como já passaram, não sei se eu falei em 48 horas, mas já passaram 48 horas, também não vai haver flagrante. Eu vou lá e me apresento para o delegado, delegado, eu e meu advogado. Vou poder ser preso em flagrante? Não vou, né? Mas é, é a minha apresentação que impede? Não, não é a minha apresentação que impede. O que impede é que não se enquadre em nenhum dos incisos do 302. Ele não acabou de cometer o crime. Ele não está cometendo crimes mais nada. Ele não foi perseguido, inciso 3, e ele também não foi encontrado com algum objeto que revele alguma presunção de autoria. Quer dizer, não se enquadra a situação, o exemplo que eu trago, em nenhum dos incisos. É por isso que ele não pode ser preso em flagrante. Não é pelo fato de ter se apresentado com um advogado ou sem, não importa. E também não é o fato de ter passado 48 horas exatamente, porque esse não é um parâmetro específico ou legal estabelecido em lei. Legal estabelecido em lei é bom, né? Mas enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer. Vou mudar o exemplo. Acabei de matar um sujeito. E fui faltar bem nessa aula do professor Leonardo. Então eu não estou sabendo exatamente das consequências jurídicas em relação à eventual apresentação. Acabei de matar um sujeito. Ninguém viu eu matando, mas eu acabei de matar e eu resolvo me apresentar na delegacia. 15 minutos depois da delegacia, que pertinho. 15 minutos depois eu me apresento na delegacia. Com ou sem advogado, não importa. Isso impede a minha prisão em flagrante? Não. Por quê? Porque eu acabei de cometer um crime. Faz 15 minutos. O fato de eu me apresentar, você está entendendo? O fato de eu me apresentar com ou sem advogado, isso não é um, um requisito legal, viabilizador ou não. não. A lei não traz nada disso. O que a lei traz está no 302. Compreende o que eu quero dizer? Então, esse é o raciocínio. Atenha-se, coloque lá sua âncora de conhecimento no 302, lembre da mensagem do professor: olha. O que importa é ver se se configura ou não a situação do 302. Todo o resto é filigrana, é secundário. Quando muito eu posso trabalhar ali, eventual apresentação espontânea com o advogado e tal, com afastamento de requisito de preventiva, mas não necessariamente para afastar a possibilidade de flagrante. São prisões distintas, lembra? Requisitos próprios. É assim que a gente tem que compreender. Questão DPE 2013, de acordo com o código no tocante à prisão em flagrante, alternativa A, apresentado o preso à autoridade competente, procederá esta logo ao interrogatório do acusado sobre a imputação que lhe é feita e depois ouvirá o depoimento das testemunhas. Bom, o interrogatório não é o primeiro ato, seja numa audiência de instrução e julgamento, artigo 400, seja numa autuação em flagrante. Diz a lei que é apresentado o preso, né, para o delegado. O delegado tem que ouvir o condutor, tem que ouvir as testemunhas e depois é que vai proceder ao interrogatório do acusado. Então, não é primeiro o interrogatório, desde logo o interrogatório, tal como dito nessa alternativa A, que está errada. B. A falta de testemunhas presenciais da infração impedirá o auto de prisão em flagrante. A questão que você coloca é: ninguém viu, então não pode prender? Não tem testemunha, não pode autuar em flagrante? Isso está errado, evidentemente, não impede. A lei é clara nesse sentido, artigo 304, parágrafo 2. A falta de testemunhas da infração não impedirá o auto de prisão em flagrante, mas nesse caso, com o condutor. Deverão assiná-lo pelo menos duas testemunhas que hajam testemunhado a apresentação do preso à autoridade. C. Em até 24 horas após a realização da prisão, será encaminhado ao juiz competente o auto de, de prisão em flagrante. E caso o autuado não informe o nome do seu advogado, cópia integral para a Defensoria Pública. Assertiva. Relacionado às formalidades do flagrante, a gente falou lá sobre o encaminhamento em 24 horas, é isso que ele exige, né? O parágrafo primeiro fala nesse prazo. Então o delegado tem um dia para que o auto de prisão em flagrante, a formalização dessa custódia cautelar, chegue na mão do juiz. Isso já serve, como eu pontuei, também como comunicação imediata. E por outro lado, aqui também fala que se ele não informar advogado, tem que. Informar Defensoria Pública, encaminhar cópia integral para a Defensoria Pública. Certo? Né? Exatamente nos termos do parágrafo 1 do 306. Gabarito da nossa questão. Alternativa D. Qualquer do povo deverá prender quem quer que seja encontrado em situação de flagrante delito. Então quer dizer que você, se eventualmente se deparar com uma situação de crime na rua, você é obrigado a prender? E, e o risco, a sua. Integridade física, sua vida, como é que fica nessa história? Claro que não, né? O flagrante para você, como sujeito ativo, é facultativo. Você pode, mas você não é obrigado. Então tá errado aqui quando fala que é dever, porque dever é só para as autoridades policiais e seus agentes. Artigo 301. Para ele, sim, nós temos um flagrante obrigatório. Alternativa E. A prisão de qualquer pessoa e o local onde se encontre. Serão comunicadas imediatamente ao juiz competente, a família do preso ou à pessoa por ele indicada, e em até 48 horas ao Ministério Público. Como é que é? A prisão de qualquer pessoa, imediatamente ao juiz competente, a família do preso ou à pessoa por ele indicada, e em até 48 horas... Não, não, não é, não existe esse 48 horas aí, né? Tudo se enquadra aí no 306. É comunicação imediata para o Ministério Público, para a família, para a pessoa por ele indicada. Então está errada a alternativa aí. Enfim, ficamos aqui com a alternativa C. Gabarito da nossa questão. Questão da Polícia Civil do Pará 2022. Após investigação prévia, que confirmou sua prática delituosa, um indivíduo, ao emitir laudo falso que, que lhe foi solicitado por terceiro. Atestando invalidez para fins de obtenção de benefício previdenciário, foi preso em flagrante delito por policial disfarçado. Considerando-se essa situação hipotética, é correto afirmar que, alternativa A, a prisão é legal por ter ocorrido flagrante esperado legalmente admitido. Bom, aqui já está falando do flagrante forjado, aqui fala do flagrante esperado. Eu posso até puxar as outras aqui, fala em flagrante próprio, flagrante preparado, uh, e também a última hipótese trazendo situação de crime habitual. Então, o raciocínio, deixa eu voltar aqui para gente ir com calma, o raciocínio envolve aquelas classificações de flagrante que falávamos na primeira parte da aula. Vamos lá, vamos por partes, né? A alternativa A está falando aqui que o flagrante é o esperado. Flagrante esperado é aquele que... Em que a autoridade policial e seus agentes apenas esperam a realização do crime para prender. É atividade de campana, de monitoramento, sem nenhuma interferência, sem nenhuma instigação, sem a presença de nenhum agente provocador. Vamos ler o enunciado mais uma vez, para gente imaginar se existe aqui alguma instigação? Aqui diz que teve uma investigação prévia, que até confirmou aí. A existência de crime, né? Uh, e que ao emitir o laudo falso, que foi solicitado por um terceiro, né? Atestando invalidez para benefício presencial, foi preso em flagrante delito por policial disfarçado. Bom, nós temos aqui um policial disfarçado. Aí eu já, quando eu vejo essa locução policial disfarçado, eu posso pensar: peraí. Então eu posso ter um agente provocador, né? Um policial disfarçado. Só que, para eu saber se é um agente provocador, eu tenho que ver se houve provocação. Eu tenho que verificar se esse policial disfarçado instigou o suposto agente criminoso a, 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 a agir. Será que a conduta do agente criminoso foi viciada por essa intervenção direta do agente provocador, de algum modo instigando? Aqui não está dizendo nada disso, né? Convenhamos. Tá lendo o enunciado aqui comigo. Em algum momento estão dizendo que o policial disfarçado solicitou o laudo falso? Não, aqui está falando que foi solicitado por um terceiro. Ah, professor, mas eu estou presumindo que o terceiro seja policial. Não, convenhamos, né? É questão de, de interpretação de texto. Mas aqui para mim fica claro que eu tenho um terceiro, um terceiro mesmo, e um policial. Correto? O policial tá só disfarçado sei lá como um paciente como um cliente ali não sei onde não se esclarece isso mas só um policial disfarçado esperando ali né sem nenhuma intervenção ele não provocou nada Você tem que pensar assim a conduta do sujeito foi de algum modo fomentada por um por um agente provocador não né eu não tenho eu posso ter até ter um agente aqui né um policial mas ele não foi provocador então não há flagrante preparado não há flagrante provocado. O que há, sim, é um flagrante esperado, que é legalmente admitido. Onde a atividade é meramente, como o próprio nome sugere, de espera. espreita, de campana, esperando o momento oportuno para a atuação. No momento em que o sujeito comete o crime, quando que ele comete o crime? Quando emite aqui o laudo falso. Que crime, professor? Sei lá. Uh, o enunciado não traz mais detalhes. Mas talvez falsificação do documento público, algo assim. Mas, independente de qual seja o crime, né, o flagrante é indistinto para toda a generalidade de crimes, tirando aí, é, infrações de menor potencial ofensivo em determinadas situações. Então, independente do crime que seja, é um crime de falsidade né, documental. Neste momento em que se emite o documento falso, está praticando o crime e pode haver prisão em flagrante. Seja pelo inciso 1, se foi no exato momento, seja no, pelo 2, porque acabou de cometer a falsidade. Ok? E veja que nós temos várias classificações de flagrante numa mesma situação concreta. Vamos lá, eu já espero tê-los convencido de que o flagrante que é esperado. Mas se eu fosse classificar pelos incisos do 302, observando a doutrina, né? Próprio, impróprio presumido. Qual seria aqui? Flagrante próprio. Porque ou houve autuação enquanto estava emitindo o laudo, e é o que leva a crer, né? Ao emitir o laudo, possivelmente, aqui é um flagrante próprio do inciso 1. Mas tanto faz, foram for em 2, 2 também, pela doutrina majoritária, é o próprio, não muda. Então, o flagrante aqui é próprio. É um flagrante próprio, é um flagrante esperado, é um flagrante legalmente admitido. Alternativa A, está certo, é o gabarito da nossa questão. Vamos analisar as demais para a gente ver se tem algum probleminha ou não. B, a prisão é ilícita por caracterizar flagrante forjado. Pelo, pelo policial disfarçado, vocês sabem o que é flagrante forjado? É, talvez seja bem fácil de vocês lembrarem. É quando, vamos explicar de uma forma simples: é quando se forjam provas sobre a existência de um crime, sobre a autoria desse crime, quando se plantam provas ilícitas. Então, é um flagrante da mais alta ilegalidade, caracterizador de crime por, por parte de quem faz, até o sujeito ativo. Então, por exemplo, você vai lá, pega um quilo de cocaína e põe debaixo do banco do carro do, do sujeito que você não gosta. Para que, sabendo que tem uma blitz logo à frente, ele chega, seja abordado e preso em flagrante por tráfico de drogas. Eu forjei a prova. Eu forjei a própria existência de um crime que é inexistente. Então, claro que isso é absolutamente ilegal. Mas não é o caso aqui, né? Em nenhum momento está dizendo que o policial disfarçado. Plantou laudo falso ou qualquer coisa assim. Muito pelo contrário, foi solicitado por um terceiro. Então não é o caso. Lembram tese número 3 da edição 120? Olha só: no flagrante esperado, a polícia tem notícias de que uma infração penal será cometida. É o caso aqui, né? Eles tinham uma investigação prévia que confirmava o crime. E passa a monitorar a atividade do agente de forma a aguardar o melhor momento para executar a prisão. Não havendo que se falar, falar em ilegalidade do flagrante. É o caso aqui do nosso enunciado. Flagrante, portanto, esperado a alternativa A. C. A prisão é legal por ter ocorrido flagrante impróprio, aliás, flagrante próprio, independentemente do disfarce policial. Será? A prisão ela não se torna legal simplesmente por se configurar como flagrante próprio, porque se eu tiver um flagrante próprio, por exemplo, provocado, ele é ilegal. Então, é, convenhamos, a assertiva talvez não tenha a melhor das redações, mas quando ela vincula uma coisa com a outra, é que ela está errada. Não é o fato de um flagrante ser próprio tão somente isso. Que vai fazer com que ele seja legal. Porque ele não pode ser provocado, se compreende? Então, se eu, por exemplo, se tiver uma, a presença de um agente provocador e o sujeito acaba de cometer o crime por causa do agente provocador, esse flagrante é ilegal, mesmo sendo próprio. Alternativa D: A prisão deve ser relaxada por ter ocorrido o flagrante preparado. Considerado ilegal pelo STF. Bom, que o STF considera ilegal, sim. Né? Considera, equipara até crime impossível, súmula 145 do Supremo. Então, beleza nessa parte. E aqui fala, a, mas o que está que errado, né? Porque nesse caso não houve flagrante preparado, né? Houve flagrante esperado. Então, está errado nesse ponto. Então, a prisão aqui não deveria ser relaxada. Não houve flagrante preparado, por mais que ele seja considerado ilegal pelo Supremo. Alternativa E. A prisão em flagrante deve ser mantida, por ter sido constatado que se trata de crime habitual. Crime habitual, meus amigos, vocês estudam lá no direito penal. Crime habitual é aquele que, para sua caracterização, exige a reiteração de condutas. Crime habitual normalmente não se configura numa conduta única ou isolada. Por exemplo, exercício ilegal da medicina. Não basta o atendimento de um suposto paciente para o crime se configurar. Há necessidade de uma certa habitualidade nesses atendimentos. Isso é o crime habitual. Aqui está dizendo, vamos ver, eles fazem tanta salada que às vezes a gente tem que reformular o pensamento. Eles estão dizendo aqui que a prisão em flagrante deve ser mantida por ter sido constatado que se trata de crime habitual, mas não é crime habitual, né? E, e não seria isso também um motivo suficiente, só isso, para uh, o flagrante ser mantido, né? Veja que aqui uh, se fala de apenas um laudo falso solicitado por um terceiro, não é hipótese de crime habitual. Então não é isso também que justificaria a manutenção do flagrante. Está errada a alternativa aí. Enfim, ficamos aqui com o gabarito na alternativa A, flagrante esperado, legal, nos termos, inclusive, da tese número 3, da edição 120 do Jurisprudência em Teses do STJ. Questão TRF 2, 2014. Com relação à prisão em flagrante, assinale a alternativa correta. Alternativa A. O flagrante impróprio é aquele em que o agente é preso quando está cometendo a infração penal ou logo após cometê-la. Será? Quando a gente está cometendo a infração penal. É... Onde é que está? Ou logo após cometê-la? Aqui ele misturou, né? Porque ele pôs logo após e cometê-la. E o inciso 2 fala, acaba de cometê-la. Então, né, aparentemente que o examinador quis vincular o inciso 2, embora trouxesse a locução logo após que é trazido no inciso 3. Mas de qualquer maneira, o sujeito que está cometendo a infração penal, assim como do inciso 2, acaba de cometê-la, né, Nessas duas situações, o flagrante é o próprio, né? E aqui está falando impróprio. Então está errado. B, o flagrante esperado se diferencia do flagrante preparado, pois naquele está presente a figura do agente provocador, enquanto neste não encontramos tal figura. Meu ag... Meus amigos, onde é que está o agente provocador? Ele está no flagrante preparado. Então aqui misturaram as coisas, né? Na verdade. No flagrante preparado é que temos o agente provocador. No esperado não. Inverteram aqui. Então tá errado. C. O flagrante forjado não é considerado ilegal. Lembram? Flagrante forjado é quando se forjam provas da culpa do sujeito do crime por ele cometido. Na verdade ele é inocente. Se forjam provas incriminadoras contra ele, ele é considerado. Ele não é considerado ilegal? Nossa. Talvez seja o flagrante mais ilegal que eu possa imaginar, né? Justamente o flagrante forjado. D. O flagrante protelado ou diferido é aquele em que a prisão em flagrante é retardada para um momento posterior ao cometimento do crime, mais adequado do ponto de vista da persecução penal. Correto, meus amigos. Flagrante protelado, postergado, diferido, prorrogado, ação controlada. É isso, né? É uma espécie de prisão em flagrante sob supervisão judicial. Deixa de prender antes para prender depois, buscando mais efetividade e eficiência na persecução penal em termos de responsabilização de todos os agentes envolvidos ou mais agentes envolvidos e também de angariar provas a respeito da culpa desses agentes. É... Correta alternativa D é o gabarito da nossa questão. Alternativa e: tanto o flagrante esperado quanto o flagrante provocado são considerados ilegais pela doutrina amplamente majoritária, tendo em vista que configuram hipótese de crime impossível. Não. Configura hipótese de crime impossível o flagrante provocado. Súmula 145. Não há crime quando a preparação do flagrante pela polícia torna impossível a sua consumação. Aí sim. Mas o flagrante preparado, provocado. Pro flagrante esperado, não. O flagrante esperado é legal, não como tá aqui, ilegal, né? Então, tá errado. <laughs> Questão do Ministério Público, 2017, no que diz respeito à preventiva, é correto afirmar que, de sua disciplina pelo código, está previsto que a alternativa alternativar em qualquer fase da investigação policial ou do processo penal, caberá a prisão preventiva decretada pelo juiz de ofício e no curso da ação penal, a requerimento do Ministério Público querelante ou do assistente ou por provocação da autoridade policial. Tá errado. Por que que tá errado? Porque o juiz não pode decretar prisão preventiva de ofício, seja em fase de investigação, seja em fase de processo. Interessante observar o seguinte. Essa questão aqui é de 2017. E antes do pacote anticrime, o juiz podia decretar a prisão preventiva de ofício em fase de processo. Em fase de investigação, não. Quer dizer, por mais que ela seja de 2017, por mais que ela seja anterior ao pacote anticrime, já naquela época estava errada. Por quê? Porque ela inverteu as coisas, né? Ela diz aqui que no curso da ação penal seria requerimento e tal. É o inverso. Na fase de investigação, o juiz não podia agir de ofício, precisava de requerimento. Na fase de processo, não precisava. Nem sei se precisava ter dito isso para vocês, porque eu fiz até um retrospecto histórico aqui. Mas, na atualidade, né, para a gente aí centralizar o conhecimento, não importa a fase da persecução penal, o juiz não pode decretar prisão preventiva de ofício, nem mesmo como conversão do flagrante. Então, errada naquela época, errada hoje, alternativa A. B. O juiz poderá relaxar a prisão preventiva se no correr do processo, verificar a falta de motivo para que subsista, bem como de novo decretá-la, se sobrevierem razões que a justifiquem. Bom, eu nem tinha trazido, né, mas é o 311 que não fala mais de ofício. Já está aí para vocês verem. Vamos, então, AB, né? Está falando aqui que o juiz pode relaxar a prisão preventiva. tal Deixa eu fazer aqui um parênteses, tá? Uh, porque aqui foi bem o caso da cobrança. Você tem que saber distinguir o que é uma revogação de preventiva. Deixa eu tirar, deixa eu reformular. O que é uma revogação de prisão? O que é um relaxamento de prisão? O que é uma concessão de liberdade provisória? Você tem que saber distinguir isso. São institutos diferentes, são pedidos diversos, eventualmente até feitos pela defesa. Vou direto ao ponto porque o tempo não me permite maiores digressões. Eu vou falar em relaxamento. Quando eu quiser me referir à desconstituição de prisões ilícitas, de prisões ilegais. Então eu relaxo uma prisão, e isso a própria Constituição diz, é dever do juiz fazer isso, eu relaxo uma prisão quando eu verifico ilegalidade nessa prisão. Seja flagrante, seja temporária, seja preventiva, não importa. Então eu desconstituo essa prisão porque ela não observa as diretrizes legais, ela foi. Ela está presente, mas ela é ilegal. Então eu relaxo, eu desconstituo. Vou dar um exemplo. Suponha que tenha havido uma autuação em flagrante, numa situação em que não houve crime. O delegado pensou que havia um crime, os policiais imaginaram que havia um crime, mas a situação nitidamente não encontra. Respaldo normativo, não há tipicidade, não caracteriza um ilícito penal. Mas está lá o sujeito preso. Qual seria a medida a ser. Vou começar pelo pedido da defesa. Qual seria o pedido da defesa adequado? De revogação da prisão em flagrante? Seria também. Ou o pedido de liberdade provisória para o sujeito que está preso em flagrante, nessas circunstâncias? Não. O pedido tecnicamente correto seria de relaxamento da prisão em flagrante. Por quê? Porque não há crime, e qualquer flagrante que seja realizado numa situação em que não há crime é ilegal. A prisão tem que ser descaracterizada, desconstituída. Invertemos a, o exemplo. Suponha que o sujeito esteja preso em flagrante, mas o sujeito é primário, tem bons antecedentes, o crime não é grave, não há nenhum requisito presente da prisão preventiva, não há nenhum perigo na sua liberdade. Qual que é o pedido correto da defesa? Relaxar a prisão em flagrante? Não, né? Porque eu não, não verifico aí nenhuma ilegalidade. O pedido correto é de liberdade provisória. Seja condicionada ou incondicionada, mas um pedido de liberdade provisória. É como que dizendo assim, ó: partindo do pressuposto que a prisão é legal, eu peço então a concessão de liberdade, já que não há necessidade da sua prisão. E de revogação? Revogação tem a ver com, como é que eu posso dizer, com o status quo. Tem a ver com as circunstâncias do caso concreto, com a necessidade ou não de manutenção da prisão. Então, quando eventualmente uma prisão se torna desnecessária, quando seus motivos ensejadores já foram de algum modo superados, enfim, a medida não se faz mais necessária, o pedido mais acertado seria de revogação. Onde eu peço basicamente uma reapreciação do caso concreto para verificar, então, com a superveniência das circunstâncias nesse caso, que a prisão não é mais necessária, não é mais imprescindível. Aqui, né? seria o caso de relaxar a prisão preventiva? Não, não seria o caso. Né? O juiz ele revoga a prisão quando ela não mais se justifica quando não mais estão presentes os seus requisitos ensejadores. Rebus sextantibus, então quando as, as circunstâncias se alteram, a medida cautelar deve ser ajustada. O pedido aqui não deveria ser de relaxamento. O juiz poderia revogar a prisão preventiva, isso sim. Aliás, é exatamente nesse sentido com o artigo 316, que fala expressamente em revogação. Alternativa C, a prisão preventiva em nenhum caso será decretada se o juiz verificar pelas provas constantes dos autos ter o agente praticado o fato mediante alguma causa excludente da ilicitude. Opa, beleza, né? Lembra que a gente comentava qual que é o pressuposto maior de qualquer preventiva? Tem que ter um crime. Se tem excludente de ilicitude, imagine uma legítima defesa, não vai haver nem crime. Então, a prisão preventiva não deve ser decretada. Aliás, é nesse sentido que estabelece o artigo 314 do Código de Processo Penal. Mas a continua aqui, né? A alternativa A. E também, quando houver erro sobre a pessoa ou erro sobre a ilicitude do fato? Aqui não. O que a lei exclui são as condições previstas no 23, incisos 1, 2 e 3 ou seja, excludentes de antijuridicidade. Estado necessidade, legítima defesa, estrito cumprimento do de dever legal exercício regular de um direito. Não erro sobre a pessoa, sobre a ilicitude do fato, isso não desnatura a, a possibilidade de preventiva. Então está errada na parte final, alternativa C. D. A prisão preventiva poderá ser decretada como garantia da ordem pública, da ordem econômica, por conveniência da instrução criminal ou para assegurar a aplicação da lei penal. Até aqui, beleza, né? Veja que a alternativa está basicamente reportando os requisitos da prisão preventiva do 312. E daí continua. Quando houver prova robusta em relação à existência do crime e em relação à autoria. O examinador é danado, né? Às vezes é uma troca ali de palavras... Que torna a questão errada. Porque aqui, veja, a lei não exige prova robusta de autoria, a lei exige indício suficiente de autoria. Prova da existência do crime e indício suficiente de autoria. Então, é diferente a exigência legal. A lei se contenta com menos né, em relação à autoria, com indícios que sejam suficientes. Não com prova cabal, não com prova robusta. Até porque, como ponderava, normalmente a maior parte das prisões são decretadas numa fase muito prematura da persecução penal. Exigir prova robusta nesse começo da investigação, no começo da persecução penal, seria exigir demais, seria praticamente tornar inviável as prisões preventivas para os casos em geral. Então, está errada a alternativa D por esse detalhe. A alternativa E será admitida a decretação da prisão preventiva? Se o crime envolver violência doméstica e familiar contra mulher, criança, adolescente, idoso, enfermo ou pessoa com deficiência, para garantir a execução das medidas protetivas de urgência. Certinho. Praticamente cópia do inciso 3 do artigo 313, ou seja, de uma das hipóteses de admissibilidade da prisão preventiva. Aqui correto, gabarito da nossa questão, a alternativa e. Questão CESP, Ministério Público, 2017. O arquivamento do inquérito policial é uma das formas de ele ser encerrado. Acerca desse assunto, assinale a opção correta de acordo com o entendimento dos tribunais superiores. Alternativa A. O arquivamento por atipicidade faz coisa julgada formal. Motivo pelo qual permite a reabertura da investigação caso surjam novas evidências da tipicidade delitiva. Bom, aqui algumas informações novas né, em relação a essa aula. Primeiro ponto que eu gostaria de destacar: de regra, o arquivamento do inquérito policial não faz coisa julgada material. Tanto é verdade que o inquérito pode ser desarquivado diante de notícia de outras provas. Tanto é verdade que, segundo o súmula, entendimento configurado na jurisprudência, a ação penal pode ser iniciada com a produção dessas provas novas. Então, regra geral, quando se arquiva o um inquérito, não necessariamente a situação está consolidada. Isso não faz coisa julgada material. Isso faz, de regra, coisa julgada formal. Aqui está dizendo que o arquivamento faz coisa julgada formal por atipicidade. E aí se permitiria, então, a reabertura das investigações com novas evidências. A jurisprudência. Com todo respeito, no meu ponto de vista, de forma completamente equivocada, mas eu teria que ir longe para explicar isso, vamos só o que interessa. A jurisprudência já meio que consolidou a compreensão de que algumas hipóteses de arquivamento excepcionais, algumas hipóteses, elas vão operar coisa julgada, vão fazer coisa julgada material, e não só formal. Uma dessas situações é quando se reconhece a tipicidade. Quer dizer, quando se analisa ali o inquérito, os elementos informativos desse inquérito, e o promotor, por exemplo, chega à conclusão de que essa conduta que se atribui aqui ao investigado não caracteriza crime é uma conduta atípica. Ele se manifesta pelo arquivamento, juiz homologa e isso faria coisa julgada material segundo a jurisprudência. Essa é a compreensão. Aqui cobraram essa compreensão. Então, esse é o ponto de erro, né? O arquivamento nessa situação por atipicidade faria coisa julgada material e daí não se permitiria a abertura de investigação mesmo com novas evidências da tipicidade deletiva. Eu digo que eu não concordo com isso, resumidamente, gente, porque a lei não traz isso. Isso é uma criação totalmente da jurisprudência. A lei, ela fala só no arquivamento e na possibilidade de desarquivamento do inquérito. A lei não faz distinções sobre o motivo do arquivamento. Enfim, mas se criou isso, se consolidou na jurisprudência dessa forma. Aliás, isso norteou, inclusive, parte da decisão do Supremo em relação aos ADIs do pacote anticrime com relação à sistemática de arquivamento. Vamos ficar por aqui, senão eu teria que aprofundar muito a questão. Então está errada a alternativa a. B. A jurisprudência dos tribunais superiores admite o arquivamento implícito quando o promotor de justiça deixa de denunciar um réu é, indiciado em inquérito policial. Vamos por partes. O que é arquivamento implícito? É justamente isso, né? É quando o promotor deixa de denunciar, é uma das situações em que se configura. Quando o promotor deixa de denunciar um investigado. E denuncia somente outro, por exemplo. Vou dar um exemplo. João e José estão sendo investigados no mesmo inquérito. Supostamente coautores de algum crime. Beleza, o promotor vai lá e oferece denúncia. Ele oferece denúncia contra o José. E nada fala em relação ao João. Eis aí o que se denomina de arquivamento implícito. Por que implícito? Né? Porque houve omissão aqui. É como se implicitamente o promotor estivesse, então, pela omissão, né, se manifestando pelo arquivamento em relação ao correu, co-investigado. Ok, aqui está dizendo, a jurisprudência admite. Será que admite? Não. A jurisprudência não admite e nisso que consiste o erro da alternativa. Por que, que não se admite? obrigatoriedade e indisponibilidade da ação penal pública. Mais que isso, porque todas as manifestações do Ministério Público devem ser feitas de forma fundamentada. Então, se ele não se manifestou de forma expressa, muito menos fundamentada, evidentemente que isso é um vício, é um erro e deve ser corrigido. O que, que o juiz deve fazer nesses casos? Devolver a investigação, os autos do Ministério Público, para que se manifeste expressamente sobre aquele que não se manifestou. E veja que o arquivamento implícito, ele pode ocorrer tanto em relação... Aos investigados, eu dei o exemplo assim, como em relação a crimes, concurso de crimes. Ah, denunciou pelo crime X e nada falou sobre o crime Y. Deixa assim mesmo, é como se tivesse arquivado, então, o inquérito em relação a outro crime? Não, devolve o Ministério Público. Vem cá, promotor, fale aí diretamente o que você pensa desse outro crime. Quer arquivar, fale isso com todas as letras e de forma fundamentada. Porque não se tolera arquivamento implícito. Já até me perdi, né? mas está errada A, está errada B. C. É inepta a denúncia oferecida por promotor de justiça que impute a prática de crime culposo ao indiciado cometido na direção do veículo automotor sem descrever de forma clara e precisa a conduta. Assim, não será válida a mera citação de que o autor do fato estava na direção do veículo no momento do acidente. Bom, aqui nós estamos tratando de denúncia, de inépcia da denúncia, de defeito formal da denúncia. Os requisitos da denúncia estão disciplinados principalmente no artigo 41 do Código de Processo Penal. E talvez o requisito maior seja a descrição do fato com todas as suas circunstâncias. Quando se trata de crime culposo, não pode haver presunção de culpa, né? Não é porque o sujeito estava na direção do veículo, então somente isso que vai levar a uma imputação de crime culposo. Um crime culposo passa necessariamente pela demonstração de negligência, imprudência ou imperícia. Professor, mas isso eu vou provar na instrução, beleza? Para condenar precisa provas. Mas mesmo na denúncia, o promotor tem que esclarecer em que circunstâncias ele vislumbrou negligência, imprudência ou imperícia. Compreende? Então tem que descrever qual foi a conduta culposa do sujeito. Até para que o sujeito possa se defender disso. Até para viabilizar a contraditória e ampla defesa. E mais que isso, lembre que na esfera criminal não se admite presunção de culpa. Na esfera criminal a responsabilidade não é objetiva, ela é subjetiva. Então, mesmo nos crimes composos, tem que indicar qual é a conduta comissiva ou omissiva do agente que leva a traduzir a eventual negligência, imprudência ou imperícia. Se não disser, se não, eh, se não se imputar a isso, né, como está aqui, realmente vai ser inepta a denúncia, é um defeito de forma. O Ministério Público tem que editar e corrigir isso, se for o caso. Então, correta né, a alternativa C naquilo que traz. D. A vítima ou seus representantes legais têm direito líquido e certo para impetrar mandado de segurança contra o arquivamento oferecido pelo Ministério Público. Questão é de 2017, né? Mas eu já havia dito para vocês, em relação à sistemática antiga, aquela que estava no revogado, artigo 28, que já naquela época a vítima não participava de nada, né? Naquela época a vítima não participava de nada. Hoje é que participa, né? por força do pacote anticrime. Eu até dei o exemplo, olha, os tribunais não admitiam sequer mandado de segurança, porque não vislumbravam em nenhum direito líquido certo. Exemplificando, fui vítima de um suposto crime, todavia no encerramento do inquérito o promotor se manifestou pelo arquivamento. Antes do pacote anticrime, eu, vítima, na prática nada podia fazer. Nem mesmo mandado de segurança se vislumbrava possibilidade não haveria aí um direito líquido certo justamente que o titular da ação penal pública é que exerce o de delictis é que pode se manifestar pela denúncia ou pelo arquivamento então quando fala aqui que tem direito líquido certo está errado né estava errado naquela época é, continua errado boa boa que o raciocínio aqui desenvolveu até para a gente trazer um pouquinho para nossa realidade é, e se fosse hoje né? continuaria errada essa questão Continuaria errada. A vítima não tem direito líquido e certo para impetrar mandado de segurança contra o arquivamento. Não se vislumbra aí nenhum direito líquido certo. O titular da ação é o Ministério Público, privativo, inclusive. Decidir se oferece denúncia não é uma decisão que cabe à vítima. Por isso que não tem direito líquido certo. Mas hoje, a vítima pode submeter esse arquivamento à instância de revisão do Ministério Público, no prazo de 30 dias em que foi comunicada desse arquivamento. Beleza? Parágrafo 1 do 28. Conforme entendimento do STJ, a prisão preventiva, a alternativa A, não pode ser decretada se presentes condições pessoais favoráveis do agente, como primariedade, domicílio certo, emprego lícito, mesmo quando identificados os requisitos legais da cautela. Errado. Existe... Inúmeras existem inúmeras jurisprudências dizendo basicamente o mesmo. E o que? Que primariedade, bons antecedentes, condições pessoais favoráveis não são necessariamente impeditivos da decretação da prisão preventiva. O juiz até pode tomar isso em conta e acho que deve num contexto abrangente. Mas não é porque o sujeito é primário, vamos imaginar, que está proibida a prisão preventiva para ele. Não. O que baliza a prisão preventiva são seus requisitos ensejadores. Então, depois que eu verifico alguma hipótese de admissibilidade, né, o que baliza são seus requisitos, seus pressupostos. Desde que presentes, por mais que primário, por mais que de bons antecedentes, é, isso é, é, é possível né, decretar a prisão preventiva. B. Não pode ser decretada ou mantida na sentença condenatória, caso o réu seja condenado à pena que deva ser cumprida em regime inicial... Diverso do fechado. Tem sido essa a compreensão da jurisprudência. Aqui temos em voga o princípio da proporcionalidade. A jurisprudência tem dito que, quando o juiz condena, vamos imaginar, ele condena num crime que não é grave, pena menor que quatro anos, ele vai aplicar lá um regime aberto. Será que é proporcional, será que é razoável o juiz, nessa mesma sentença condenatória, decretar a preventiva? Jurisprudência tem dito que não. Que não haveria aí proporcionalidade. Que não haveria, li, não haveria aí, para ser mais específico, homogeneidade. Por que, que não haveria? Porque eu teria uma medida cautelar mais gravosa do que a própria pena aplicada. Isso desrespeitaria a homogeneidade. Que tem muita relação com a proporcionalidade. Né? Então, não faz sentido eu aplicar uma medida cautelar, prisão, restringir liberdade totalmente. Quando o sujeito, mesmo sendo condenado aqui, para prisão não vai, porque para cumprir pena eu configurei ali, eu deferi um regime aberto, diferente do fechado. Então, esse tem sido sim o entendimento da jurisprudência, vários precedentes nesse contexto, e por isso que a alternativa B caracteriza o, o nosso gabarito. A alternativa C pode ser utilizada como instrumento de punição antecipada do réu ainda que seja uma medida de natureza cautelar. Justamente por ser uma medida de natureza cautelar, instrumental, portanto, é que não pode ser utilizada como se pena fosse. Nesse sentido, inclusive, o parágrafo 2 do artigo 313, né? Não será admitida a decretação da prisão preventiva com a finalidade de antecipação do cumprimento da pena ou como decorrência imediata de investigação criminal da apresentação ou recebimento da denúncia. Então, está errada a alternativa C. D. É um instituto que fere o princípio constitucional da presunção de inocência, pois permite que o Estado trate como culpado aquele que não sofreu condenação penal transitada em julgado. Errado. Não fere a presunção de inocência, essa tem sido a compreensão dos tribunais. Por quê? Porque não é pena, né? Eu não estou antecipando uma pena, uma medida cautelar de caráter instrumental e provisório. Então, não se trata aí de tratar o sujeito como se culpado fosse. Alternativa aí: não pode ser decretada com base em atos infracionais graves cometidos durante a minoridade do acusado, visto que a manutenção da custódia constituiria constrangimento ilegal. Exemplifico: estou analisando um flagrante. O sujeito foi autuado em flagrante por um determinado crime. Promotor pediu preventiva. O promotor vai lá e diz, olha, eu requeiro a preventiva, esse sujeito recém completou a maioridade, né, tem com 18 anos, portanto não tem outros antecedentes criminais, mas eu requeiro a preventiva porque esse sujeito quando tinha 17 anos, 16 anos, foi recorrente na prática de atos infracionais vários, ficou internado muito tempo, inclusive por atos infracionais graves, com violência ou grave ameaça. Pergunto, o juiz pode tomar em conta, para caracterização da garantia da ordem pública, na recorrência do agente, os atos infracionais praticados enquanto adolescente? Pode, diz a jurisprudência. Pode sim. Observando a data desses atos infracionais, então, claro, atos infracionais praticados há muito tempo, o sujeito hoje está com 50 anos de idade, praticou ato infracional quando era adolescente. Observando a data desses atos infracionais, que claro não podem ser é, muito, de muito tempo passado, e observando inclusive a gravidade deles, as circunstâncias desses atos infracionais, mas se houver gravidade, se forem fatos relativamente recentes, pode e deve o juiz considerar, né, para efeito de prisão preventiva e garantir a ordem pública. Essa é a compreensão do STJ. Então Aqui está dizendo, né, que o juiz não poderia fazer. Ao contrário, o juiz pode. Ficamos, enfim, nessa questão com o gabarito na alternativa B de bola. Meus amigos. No nosso horário programado, nós vamos aqui encerrando a nossa aula, o nosso encontro, esperando que as informações tenham sido produtivas, bem assimiladas por vocês. Falamos sobre muita coisa hoje, né? Foi muita informação. E falamos naquele aspecto que o concurso jurídico, na prática, está tentando demonstrar para vocês aqui por parte da Estratégia Carreira Jurídica. Quando a gente estuda, a gente tem que fazer a ligação de uma coisa com a outra. A gente tem que estudar doutrina, é fundamental. Mas não pode esquecer da jurisprudência, não pode esquecer das questões. Nós, no concurso jurídico aqui na Prática, tentamos demonstrar isso para os nossos alunos, para aqueles que nos acompanham. Espero que tenham conseguido assimilar em relação a isso. Por outro lado, não vou embora antes de convidá-los mais uma vez a serem nossos alunos, assinantes da nossa plataforma. Volto a dizer: nós estamos aqui num projeto por um período curto. De promoção aí dentro da plataforma, onde você tem e encontra descontos muito bons para ser nosso assinante, para ser nosso aluno. Mais uma vez o convite e o registro para que você experimente a plataforma jurídica mais completa do país. Eu confesso que eu não tive tempo de observar se, se tive, tivemos mais dúvidas aqui, pelo menos nas últimas informações e interações, parece que não. Que bom, espero que tenham gostado da aula, deixem seu like, seu comentário. Volto a dizer que eu vou deixar todos os slides que nós aqui utilizamos disponíveis para vocês no nosso canal do Telegram, muito fácil de você encontrar, porque basta digitar processo penal, tudo junto, minúsculo, é o nome do nosso canal, me deem aí uma meia hora, eu já coloco lá os slides para vocês. É, essa semana eu acho que não teremos mais aula, só na semana que vem, inclusive essa semana tem sexta-feira santa, feriado, tem páscoa, sejam... Todos felizes, fiquem com saúde, que Jesus Cristo nasça e renasça no coração de cada um de vocês. Grande abraço e até uma próxima. É a nossa, é a nossa Lei 4.737 de 65.